E aí, pessoal, como é que tá? Boa tarde. Vamos lá. E aí, pessoal, como é que tá? Boa tarde. Boa tarde para todo mundo. Que bom estar com vocês aqui presentes. Que bom que tá todo mundo aqui com a gente hoje nessa tarde, né? De intensivão do estratégia. Bom, pessoal, antes de começar, né, efetivamente, queria desejar que são todas e todos muito bem-vindos e bem-vindas aqui, tanto no curso Estratégia quanto na Defensoria Pública. Eu sou defensor público da Bahia desde 2007, tá, trabalhando especificamente com a área criminal, tá? Então, são 14, se vão aí 14 anos, fui aprovado na Defensoria Pública de São Paulo, fui policial civil em São Paulo. É um prazer, sem dúvida nenhuma, estar com vocês, estar aqui nessa preparação, nessa fase de preparação. O que também eu entendo a angústia de todas e de todos, não é um momento fácil, mas queria dizer para ficar calmo, para vocês ficarem calmas e calmos, dá tempo, tá? O edital aí tem um tempo e essa matéria que a gente vai bater um papo hoje é uma matéria um pouco mais específica, não é uma matéria que quem está estudando, né, tem esse costume, enfim. Mas não por isso uma matéria menos importante, né? Vou até tratar da importância dessa matéria daqui a pouco. Mas o que eu queria antes de entrar mesmo na questão da gente trabalhar um pouco a Constituição e a formação da população do território da Bahia, eu queria trazer para vocês que aqui na Defensoria Pública do Estado da Bahia, eu falo direto de Salvador agora, da sala de casa, vocês estão vendo aqui a minha biblioteca, né? Saibam de uma coisa, nós estamos carentes de vocês. Vocês são muito bem-vindas e bem-vindos, e nós temos espaço. 18 vagas é uma questão só de momento, que a gente só poderia abrir com essa quantidade no edital, mas são muito mais, tá? Desde o quinto concurso, que foi o meu, desde o quinto concurso no estado da Bahia, que historicamente se chama todo mundo que é aprovado. Então se preocupe apenas na aprovação. Não se preocupem com a classificação, não se preocupem com os concorrentes, se preocupem apenas com a aprovação. Sendo aprovado, serão chamadas e chamados. Isso é uma certeza, tá? Entre o quarto e o quinto concurso teve um gap aí, né? Uma distância grande de idade. Então tem muita gente se aposentando, muita gente para se aposentar com as reformas que vocês estão estudando aí. Certeza que terão muitas aposentadorias. Tem uma questão ainda de deslocamento no território. Muita gente quer voltar para casa, faz outros concursos de defensoria pública. Hoje defensoria é diferente do passado, é uma carreira específica. Tá certo? As pessoas estudam para a Defensoria Pública. E esse ano é o ano das Defensorias Públicas. Então estudem. Estudem para a Defensoria Pública da Bahia. Estudem para ser meus colegas e minhas colegas. Vale a pena, é uma carreira bonita. E eu volto a falar disso no meio aí, contando algum caso para vocês, para animar nos estudos. Tá certo? Vamos lá então. Aqui, tá? Meu Instagram, me sigam lá. DPE Bahia, reta final, Maurício Saporito, meu Instagram. Dou várias dicas, principalmente de criminologia, direito penal, processo penal, que é a minha área, mas também
Estou dando algumas diquinhas aí dessa matéria que é importante para a gente nesse momento, tá? Esse momento pré-concurso é importantíssimo. Aqui o nome da matéria: Aspectos da Constituição e Formação da População e da História da Bahia. Eu não sou daqui, eu sou de São Paulo, mas posso garantir para vocês, todas e todos, que essa matéria é uma das mais importantes e mais relevantes. Por que que eu digo isso? Primeiro, para quem vai trabalhar, não é só uma matéria de concurso público, tá? Saibam de uma coisa: esse edital ele foi pensado para que entrem pessoas vocacionadas, que entendam a necessidade e a importância do que é ser defensora pública e defensor público. A importância do que é estar numa instituição que lida com as vulnerabilidades, com as hipossuficiências e com as fragilidades das pessoas. Fato que, sem saber a formação histórica, sem saber por onde essa população veio, de onde essa população que habita o nosso território veio, a gente não vai, de forma nenhuma, conseguir fazer uma boa defesa. E eu demorei, eu confesso que eu demorei para entender que essa matéria não é só importante, não caiu no meu concurso, essa matéria tem dois concursos para cá, porque a gente percebeu com o decorrer do tempo que essa matéria precisava ser introduzida para vocês, ainda na época de concurso, para que vocês saibam da importância da formação da nossa população, tá certo? E a questão também, que eu vou deixar aqui, que eu peço na prova. 8% de uma prova, né? São 100 questões, você tem 8 questões. E aí que você vai sair na frente, porque as pessoas, e é importante esse intensivão, hoje e amanhã, são duas aulas. Por que que é bom esse intensivão? Porque vocês vão ter um apanhado geral dessa matéria, a gente vai trabalhar as questões do último concurso, completa, toda ela, tá? Mas e o peso, né? São 8 questões de 100, 8% de uma prova, que as pessoas estão só estudando penal, processo penal, constitucional, direito administrativo. Isso vocês também vão estudar. É um pouco a mais você estudar uma matéria como essa, você se dedicar um pouco. E aí, são 2 dias aí, 3 horas e meia, são 7 horas de estudo intensivo que vai esgotar a matéria e vocês vão conseguir resolver uma prova com facilidade. Tá certo? Com facilidade. No decorrer dos slides, vocês vão ver que tem algumas indicações bibliográficas, além dos três livros, né? Além dos três livros que vocês falam além, basicamente, dos três livros que estão no edital. E então, sim, também são informações do Google que vocês têm facilmente acesso a esses textos e esses artigos. Então, vamos lá, pessoal. Vamos para ocupação do território da Bahia, né? Vocês vão ver que eu vou passar por slides, eu vou fazer leituras de slides muitas vezes, tá? Vou fazer grifos, que eu acho importante grifar os slides. Vou fazer isso porque é uma matéria de decoreba, não dá tempo de vocês apenas entenderem a matéria. Vocês vão ter que decorar muita coisa, tá? Que está presente aqui neste, né? Então, nos slides. Então, tendo acesso a esse PDF, lendo tudo, tendo acesso ao PDF de estratégia, vocês vão conseguir suprir a matéria com tranquilidade, tá? Vou ler bastante slide aqui com calma para vocês terem tempo de anotar. Vai dar tudo certo. Vamos lá, pessoal. A Bahia é o mais antigo estado brasileiro hoje, o mais populoso do Nordeste, tá? A ocupação foi intensificada a partir de 1549, apesar da descoberta em 1500. A ocupação ela começa apenas. Por quê? Porque começa, né? A crise dos. Você começa a ter crises em Portugal. Portugal está na época das grandes navegações, a escola de Sagres, vocês vão entender, né? O Infante Dom Henrique, mais para frente eu vou explicar a importância, inclusive, dessa escola das grandes navegações para a ocupação do território da Bahia. Saiba que as grandes navegações elas não são importantes apenas para a descoberta do território, e sim para o povoamento e a nossa formação cultural, aquilo que a gente tem hoje. Ah, e aí. Diante dessa demanda territorial, desse perigo de invasão, Portugal opta por colonizar. E colonizar sem dinheiro. Portugal passava por uma crise financeira. Depois até começa a ter mais dinheiro, mas as grandes navegações, antes de começarem a trazer dinheiro com o tráfico negreiro, já antecipando, né, com o controle de uma rota marítima, eles ainda sofrem com a questão financeira para gerir essa colônia.
Então, o que que a gente tem que fazer? O que que Portugal entende que fazer? Terceirizar. Hoje eu acho que é uma palavra que está bem na moda, né? Terceirizar. Terceirizar gestão, terceirizar administração. E ele divide o país, ou aquele território, aquela colônia, em capitanias. Na Bahia, especificamente, no que é o nosso território baiano, tá? Então, eles são cinco capitanias. Elas são hereditárias. Depois eu vou explicar um pouco das características das capitanias. Mas o primeiro momento de ocupação do território, ela é dividida em unidades gestoras independentes, tá? Seriam os donatários. Eu vou explicar tudo isso. São a Bahia e Todos os Santos, que é aonde a gente tem hoje Salvador, tá certo? Aqui perto da Bahia, Todos os Santos, eu aponto porque atrás da minha casa, eu moro na Barra, é bem entrada da Bahia Todos os Santos, tá? Porto Seguro, onde foi conhecido, ali Cabralha, foi descoberto o Brasil, né? Ali pro lado de Cabralha, lá pro sul, Itacaré, Ilhéus, mais pro sul ainda, tá? Itaparica, que é o da ilha, de lado de lá, e todo aquele lado de lá, Nazaré, enfim. E o Recôncavo, que é a volta da Bahia Todos os Santos, eu vou mostrar para vocês num mapa aí para frente. Então, tenha na cabeça que a Bahia, o território baiano, foi dividido em cinco capitanias, doadas cada um a um donatário, né? Então, Francisco Pereira Coutinho, Pedro de Campos Tourinho, Jorge Figueiredo Correia, Conde de Castanheira, Dom Antônio Ataíde e Álvaro da Costa. Pode cair, tá? Eu acho que não vai cair uma questão, a gente vai ver na questão dos outros concursos, não vai cair em forma de só quem foi o donatário da capitania hereditária da Bahia de Todos os Santos. Não vai cair assim. Mas pode cair algum nome desse tentando indicar que se trata daquele assunto, tá? Que é o mais provável. Então, aqui você começa a perceber, né? Eu trouxe esse mapa, eu não sei como é que tá visualmente para vocês aí, mas são as divisões do Tratado de Tordesilhas, que dividia, né, a América Portuguesa da América, do mundo português, na verdade, que era o Atlântico, do mundo espanhol. E aí você tem algumas capitanias hereditárias aqui dito. Bahia, né? Você está aqui mais ou menos nesse pedaço aqui do território brasileiro. Para vocês entenderem, eu trago esse mapa para vocês entenderem bem o nosso tipo de colonização, tá? Não tem muito jeito, você não tem como fugir, tá? De entender que basicamente a história se passa dentro desse ciclo. É óbvio, você tem aqui para baixo descoberta, onde foi descoberto o país, né? Dali, Porto Seguro, enfim, aqui, Caravelas é onde Dom Pedro chegou, né? Ele vem do Atlântico. Vocês vão entender que é uma corrente marítima, depois que traz para cá e volta. Ela bate aqui, desce, depois faz sentido aqui, anti-horário, tá? Salvador, que é essa pontinha aqui, e o Recôncavo, que é esse U aqui. Aqui é a ilha de Itaparica, tá, pessoal? Todo mundo já ouviu falar. Então, esse U, a história, principalmente a história negreira, né? A história da escravidão, a história da nossa colonização, ela se passa aqui, tá? Aqui. Tem a descoberta, como eu disse, a descoberta é aqui, mas quando eles entendem que aqui é a Bahia de Todos os Santos, porque pensem, né? Eles vêm pelo mar, aqui é o mar revolto, eles ficam caçando lugar, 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 de repente eles vêm pelo sul e acham esse paraíso aqui de Calmaria. Aí colonizam, fazem fortes fortificações aqui, tá? Aqui tem fortes, né? Aqui tem o Farol da Barra, que é bem em frente de onde eu moro. Quem me seguir lá no Instagram vai ver que eu posto diariamente fotos do Farol da Barra, tá? Para dar uma animada aí. E é isso. Então vocês têm que ter na cabeça que a gente vai ter aqui Santo Amaro, Cachoeira, tá? É o rio que chega, os rios que chegam por baixo, por cima, é basicamente por aqui. Por quê? Porque o solo aqui, mais para frente a gente vai estudar em outros slides, o solo aqui é bom para cana-de-açúcar, tá? Então, o que que a gente tem? Basicamente, aquela divisão não tinha como a coroa bancar, ficar financiando todo o custo de uma colônia, todo o custo operacional de uma colônia, ela terceiriza esse serviço, tá? E terceiriza de uma forma hereditária, que é o que a gente chama de capitanias hereditárias. Eu acho que isso vocês, alguns, pelo menos, a gente aprende na escola, lá no segundo grau, mas é interessante a gente retomar, porque isso pode ser cobrado sim no concurso, está lá no edital. Concurso, pessoal, a gente trabalha com edital, certo? Concurso, a gente trabalha
com edital. Eu lembro que quando eu virei defensor público aqui, quando eu prestava concurso, né, em 2003, 4, 5, e 6, na verdade, meu concurso é 2006, a gente era muito difícil você sair do seu estado, porque as inscrições eram presenciais, tinham que ter procuração, não tinha internet. Então você acabava não conhecendo a história de outros locais. Quando eu cheguei aqui na Bahia, que eu fui entender a densidade da história deles, para vocês terem ideia, a gente vai tratar aqui mais para frente da independência da Bahia, e a independência da Bahia, o hino da independência da Bahia é tocado em todas as solenidades da Defensoria Pública. Todas. Todas. Aqui há uma história, tanto cultural, e José Luiz, ali daquele livro, A Escravidão, né? As Rebeliões Escravas, que inclusive está no edital, né? Vou até dizer aqui, né? João José Reis, que fala que a rebelião escrava no Brasil. Ele diz que pelo momento, pelo formato de escravidão urbana que a gente tinha, fortaleceu demais essa cultura africana e essa densidade cultural. Ainda misturou com o sincretismo religioso, a gente vive numa ilha de cultura. A Bahia, mais especificamente Salvador, mas a Bahia é uma ilha de cultura, é muita cultura que sai por aqui. Eu sou de São Paulo, sou paulistano, né? Estudado, criado lá. E todo mundo fala, berço cultural do Brasil é São Paulo, por conta das suas peças, dos seus teatros, do seu cinema, da sua vida pulsante, mas a Bahia é algo impressionante, pessoal. Pois bem, Capitânia, voltando. Capitanias hereditárias, mas para terceirização, hoje está na moda. Vocês já estão estudando para concursos, sabem melhor do que eu que terceirização está na moda. Não tinha dinheiro, fazia o quê? Fazia uma carta de doação, pessoal, donatários. Eles não eram donos, o território era da coroa. Não podia transferir, era inalienável, impenhorável, só podia herdar. Não deu tempo, porque foi muito rápido esse formato, tá? O donatário, ele era autoridade máxima judicial e administrativa da capitania. Então, não era nem a coroa que controlava administrativamente e judicialmente a capitania, né? Quem mandava na capitania era o donatário. E isso acabou gerando um certo problema, porque mandava o cara para cá tomar conta de um território dominado muitas vezes por índios, sem nenhum contato com a coroa. Pensem, né? Deslocamento de informação, de comunicação, demorava aí a navegação. As navegações, elas eram bem controladas pelos portugueses, mas elas tinham momento de se navegar, elas tinham tempo de navegação, tá? Então o cara ficava isolado. Mas, da mesma forma que ele ficava isolado aqui, ele ficava sendo arrochado e apertado, ele ficava sendo apertado pela coroa, pelos tributos. Por quê? É uma terceirização, mas a coroa queria viver de alguma forma. A coroa queria recuperar o que tinha investido nas navegações, que não investia em administração, mas investia em navegação, tá? Então, apertavam. Os caras eram donos do lugar, tá? Eles não eram proprietários, mas eles agiam como donos, como autoridade máxima, controlava a escravidão indígena, controlava a aplicação da justiça, controlava a aplicação de penas, o recolhimento de impostos, mas eram apertados pela coroa. Não funcionavam como um ente gestor apenas. Eles eram o soberano daquele local, mas também deviam demais para a coroa. Acho que a gente tem que entender, tá? Aqui eu quero que vocês se atentem para o termo carta de doação. Isso é uma diquinha que eu acho que pode cair na prova. Carta de doação, tá? Cesmaria é um termo que pode aparecer na prova de vocês. É a área de 10 léguas da costa, onde se deveriam fundar vilas, construir engenhos. Vou até apagar, que eu risquei mal. Área de 10 léguas da costa, onde se deveria fundar vilas, construir engenhos, garantir a segurança e colonização através do povoamento. Tá? O donatário, ele tinha obrigação de povoar. Ele não podia simplesmente ter aquele local, ficar retirando o pau-brasil, tentar enriquecer as costas daquilo, sem povoar. A ideia da coroa era povoar. Por isso que a coroa também obrigou a criação das tais cesmarias.
Marias, que é a tal da área de 10 léguas da costa, onde se deveria fundar vilas, construir engenhos, né? Engenhos, não sei se você sabe, mais para frente a gente vai falar de novo, engenho é fazenda de cana-de-açúcar. Naquela época era algodão, mais ao norte, cana-de-açúcar, pau-brasil, na cana-de-açúcar e todos os seus subprodutos, rapadura, melaço de cana, melaço de engenho, mel de engenho, que eles chamam por aqui. E o fumo, mais um pouquinho para frente, que o fumo tem uma relevância muito grande quando a gente fala de tráfico negreiro, tá? Bom, falar em capitania hereditária, a gente não pode deixar de falar no primeiro modelo escravocrata que a gente teve no Brasil, e mais especificamente na Bahia, né? Se a gente dividiu aí a Bahia em 5 capitanias hereditárias, a gente vai pensar agora, tirar um pouco do foco do Recôncavo e vai trazer um pouco o foco para o sul da Bahia. Então, onde eles chegaram, onde grandes navegadores chegaram, descobriram e começaram a povoar, eles já chegaram em tribos indígenas. E aí, eles tinham que consumir o pau-brasil, que era o único produto. Na época, a gente não tinha uma agricultura forte aqui, né? A questão era toda de extrativismo mesmo, era uma colônia de extrativismo, e eles tinham que usar da mão de obra. Tentaram usar uma mão de obra de troca, de escambo, né, que é o termo mais técnico, ali entre pau-brasil. Aí tentaram também, de alguma forma, trazer algumas tribos para o lado deles, mas não tinha como. Eles chegaram num território que já vivia de uma certa hoje. Não conseguiram só conviver com esse tipo de parceria com os índios e acabaram, de alguma forma, tendo que escravizá-los. Então, a partir da demarcação e distribuição das capitanias hereditárias e no início das atividades produtivas, os europeus passaram a utilizar a mão de obra indígena. Inicialmente foi como parceria, isso pode cair, pessoal, tá? A extração do pau-brasil e posteriormente com trabalhos escravos. Fazer do indígena escravo foi um grande desafio. Não foi fácil. Por quê? Porque, bom, os caras viviam. O tipo da comunidade indígena, e aí eu vou, antes de fazer a leitura rápida do que eu trouxe de informação, o tipo de associação, a vida do índio, né? O formato das aldeias não era semelhante ao que a gente tinha da cultura europeia. O índio, ele não trabalhava com autoridade, ele não se submetia à autoridade. A tribo, ela, isso, eu ouvi recentemente num podcast, eu trago para vocês, né, essa questão da patriarcalização da sociedade, da materialização, quem trata muito bem, se um dia vocês, depois que passar o concurso, eu acho que para quem vai estudar criminologia é bom dar uma lida no Martelo das Feiticeiras, tá? A edição brasileira tem uma boa lição sobre essa questão de patriarcalismo, matriarcalismo, e fala essas sociedades mais antigas, onde as mulheres e os homens, elas não viviam muito do combate, do belicismo, que era uma convivência mais harmônica, a força física do homem se sobressai. A força física do homem, ela só começa a se sobressair nessas sociedades onde a guerra, onde tem contato com a guerra. Que aí o homem, por ter uma força física maior, acaba indo lutar e acaba dominando aquele local. Quando ele volta, ele quer ser servido por aquela mulher. Então, essa sociedade masculinizada que a gente tem, ela só começa a nascer quando você começa a ter combates e guerras. Isso é algo que tem que colocar na cabeça, porque mais para frente, ainda mais para vocês que vão passar para a segunda fase, vai cair a criminologia, vocês têm que entender um pouco que esses conceitos, eles fundam a criminologia moderna, tá, pessoal? Martelo das Feiticeiras hoje é considerado, eu vou aqui ficar dando algumas dicas de criminologia, porque eu amo criminologia, essa matéria que eu estou lecionando agora para vocês tem tudo a ver com criminologia, tudo a ver, porque criminologia sempre vai, o controle social sempre vai escolher algum povo para controlar, e aí nessas épocas, aqui onde a gente está tratando, é o indígena, mais para frente vai ser o negro, né, quando o indígena cai na graça da igreja, depois vai ser o liberto, enfim, os resquícios da escravidão,
a criminologia sempre vai escolher um povo, mas não é isso aqui. Isso aqui é para a segunda fase, tá? Tá lá no meu Instagram, depois que quiser, de que é para a segunda fase, quando passar. Olha que eu não falei nem se passar, falei quando passar, tá? Então vamos lá. Fazer do indígena já foi um desafio, porque essas sociedades, elas não viviam. Primeiro, era igualdade entre homens e mulheres, era aquela sociedade sem guerra, apenas com festas, com comemorações. Eram sociedades, basicamente, de extração, né? Eles não cultivavam, os índios brasileiros não tinham o costume de cultivar hortas, então era tudo extração, tanto as mulheres trabalhavam. Eles não eram baseados, ainda que a gente ache, né? Porque é uma coisa de pajé, não tem a ver com autoridade, tem a ver com carisma. Tá certo? Carisma. Então, quando a gente fala em sociedade indígena, quando a gente fala em autoridade indígena, a gente não fala em autoridade, a gente fala em carisma. E isso, para você transformar numa cultura portuguesa, que o capitão do navio vinha, eles eram, traziam aquela população, aquela população que vinha de navegadores, baseados no mar, você tem que ter uma autoridade. Você tentar transferir isso ainda mais, né, que olha, o índio, você vai trabalhar para mim em troca de alguma coisa, mas você tem que produzir. Não deu certo. Aí tentaram essa questão, tentaram inicialmente manter uma relação amistosa com alguns, eles garantiam uma relação amistosa com algumas tribos e guerreavam com isso, com outras. Isso também começou a não dar certo. Mas eles precisavam entrar no território, precisavam avançar, primeiro com as entradas, depois com as bandeiras. Então, primeiro eles tinham que garantir a escravidão e, ao mesmo tempo, com a aliança de alguns grupos. Por isso, os colonos, eles acabaram separando os indígenas entre aliados e inimigos. Tá? Eles tinham que dividir entre aliados e inimigos. E aí, eles acabavam que podiam, a igreja permitiu que, fazendo essa divisão, eles pudessem escravizar alguns e ficar aliados a todos, tá? Aqui a gente já fala um pouco de governo geral, vou trazer mais para frente, tá? Então, Tomé de Souza é o primeiro governador geral, em 1549, e ele que vai determinar a relação entre portugueses e indígenas, estabelecer duas ações. A primeira diz que é garantida aos indígenas aliados à liberdade, tá? Então, eles não podem, os aliados são livres, eles podem trabalhar, mas eles têm que ter terra, eles têm que ser remunerados pelos que eles fizeram. E a segunda é a presença dos jesuítas, tá? Que se interessavam. A Companhia de Jesus, ela se interessa demais na catequização dos índios, na evangelização dos índios. Afinal de contas, também, todo o apoio que a igreja deu às grandes navegações estava baseado na catequização de povos bárbaros, tá certo? Essa era a ideia. Então, tirar aquela cultura europeia religiosa e trazer para povos pagãos. Essa era a justificativa das grandes navegações. Não era outra que não essa. A gente sabe que a justificativa era buscar dinheiro, ter pau-brasil, ter produtos, mercadoria com a Índia. Então, a escravidão passou a ser permitida apenas em duas situações. A escravidão indígena, ela só pode haver em duas situações. No resgate de prisioneiros de outros grupos, no que eles chamavam de guerra justa. Só podia ter escravidão de índio, no caso, a igreja. Eu até trago aqui no próximo slide, vamos ver se já está, deixa eu ver aqui, a súmula... não é essa. Daqui a pouco eu trago para vocês a súmula, a gente vai achar. É uma bula papal que fala exatamente que só pode haver escravidão indígena no caso da guerra justa, tá? Nessa época, habitavam no Brasil os Tupi, que eles aí é uma grande genealogia indígena, tá certo? É um grande gênero de índios. E aí vem depois indígena. Dentro desse grande grupo Tupi, você tem as tribos, Tupinambá, Tupiniquins, G, Cariri, e essa eu vou circular duas vezes, Pataxó. Por que que essa eu vou circular? Porque quem for trabalhar, quem for ser defensora pública ou defensor público no sul da Bahia, tem ainda muito resquício de tribo Pataxó. Nós temos até um trabalho muito bonito, foi até premiado como menção honrosa num dos congressos nacionais da Defensoria Pública, das defensores, né, Congresso Nacional, da Associação das Defensores, defensores públicos, que trata de atendimento da população indígena
do sul da Bahia, os Pataxós e Pataxós Ranranran, né? Que é atendimento de família, atendimento das suas demandas. A gente não trabalha com demarcação de terra, porque isso é Justiça Federal, e vocês aí que estão prestando concurso sabem que a gente não trabalha com Justiça Federal. Em alguns casos, sim, né? Mas hoje, com a emenda que foi aprovada, eu acho mais difícil, que era no caso da ação previdenciária, quando agora só quando da distância for acima de 100 quilômetros, eu não, acho muito improvável que alguém vá fazer ação previdenciária, mas tem que saber, pode cair acidente de trabalho, vai que tem uma questão, né, de Seguridade Social na prova, é bom dar uma olhada. E essa tribo Pataxó, que a gente tem esse serviço, mas são serviços de justiça estadual dentro da tribo, tá? São serviços de atendimento individual da tribo. Está um pouco adormecido por conta de falta de colegas, mas assim que vocês chegarem, a gente retoma esse trabalho nessas tribos, tá? Dentre as tribos tiveram grande presença no litoral sul-baiano, estão os Aimorés e os Botocudos. Aimorés eu quis colocar aqui, porque existe aqui a Guerra dos Aimorés, que eu vou tratar no próximo slide, tá certo? Só eram nômades, cooperativistas, e é isso que eu falei, vida coletiva. Vida tribal era vida coletiva. Não tinha um dono daquilo. Por isso era grande dificuldade, inclusive dos donatários das capitanias hereditárias que exerciam autoridade máxima naquele ambiente, por isso que eles sentiam, inclusive, alguma dificuldade. A autoridade, como eu disse, era exercida por carisma, tá, pessoal? O exercício da autoridade das capitanias hereditárias, a exigência do lucro e o dinheiro por parte da coroa e a expectativa de retorno financeiro aos donatários foram determinantes para a tentativa de escravidão indígena. A partir do momento que os donatários eram apertados pela coroa e eles precisavam produzir nas terras indígenas, nas terras brasileiras, que eram basicamente indígenas, e era extrativismo, eles precisavam. Os europeus não sabiam nem andar pelo mato quando eles chegavam. Eles precisavam das tribos. E aí eles tentam se aliar algumas e escravizar outras, eles não conseguem. Fora que os caras conheciam o mato, conheciam fuga, conheciam a natureza. Os portugueses não conheciam, não sabiam como lidar no meio de uma floresta nativa. Não sabiam, morriam de doenças. Que índios eram imunes. Índios não eram imunes a algumas doenças nossas, mas eles eram imunes à doença da floresta. Que a gente não era, a gente não sabia, né? Olha, eu falo até a gente enquanto a nossa cultura, né? Que os europeus não sabiam, olha que ato falho, os europeus não sabiam, inclusive, lidar com aquilo, e morriam, tá? Então, o exercício da autoridade capitania hereditária. O equilíbrio português que chegava e os grupos indígenas obrigavam alguns acordos, escravizando alguns, fazendo parceria com os outros. A necessidade aí que a gente vai ter que falar um pouco. A partir do momento que eles chegam e tentam começar a escravizar, eles têm que dar um jeito de destruir esse conceito de sistema tribal. O sistema tribal, que não garante uma autoridade pela autoridade, por uma lei, ainda que seja uma lei informal, que essa necessidade, existe um livro de criminologia italiano que trata, né, no curso que eu fiz em Pádua, tive ela com a autora, chama La Fratura Originária. Ela faz um paralelo entre o nosso sistema de autoridade e o crime organizado. Por isso, né, ela fala que o crime organizado na Europa se baseia muito na vida dos ciganos, porque tem aquela autoridade máxima. Ela faz um paralelo, é bem interessante o paralelo que ela faz, eu não concordo com tudo, mas eu acho que aí mais pra frente, quando vocês forem querer entender criminologia a fundo, é uma leitura interessante, La Fratura Originária. E aí é isso, a gente, o ser humano, né, o ser humano europeu, eurocentrista, que é esse modelo que a gente importou e vive até hoje, ele tem necessidade de uma autoridade, ele tem necessidade de alguém que mande, tanto que a gente, o nosso sistema de gestão é um sistema que você tem a autoridade. Aí você vai remontar as teorias de Estado. Pois bem, o índio não tem, o índio ele tem uma necessidade de um carisma ali, daquele cara que vai, é autoridade exercida pelos ancestrais, pelos mais sábios, não existe uma lei externa, algo heterônomo que vai fazer com que essa pessoa exerça. E quando você cria um sistema de terceirização de gestão da capitania hereditária, dá uma carta de doação ao donatário e fala, olha, você tem que me dar dinheiro, eu estou te dando essa terra, esse pedaço de chão grande, mas você tem que me produzir com ele,
É óbvio que se ele não tiver uma mão de obra escravizada ou mesmo uma mão de obra com pagamento irrisório em espelhos, em pentes, enfim, ele não vai conseguir, trazer o lucro esperado. E ele vai acabar apertado. Então, eles perceberam, né, os europeus perceberam que eles tinham que destruir o sistema tribal para conseguir exercer a sua devida autoridade naqueles territórios. E aí eles pensam, como é que a gente vai destruir? A gente deixa os jesuítas catequizarem, a gente transforma essas pessoas, entre aspas, em civilizadas, em eurocivilizadas, bota roupa, ensina que conceitos mundanos e pagãos são feios, o canibalismo é pecado, que os nossos mortos têm que ser enterrados, ensina que tem que vestir uma roupa, pudor, enfim, ensina que tem que viver num grupo com uma autoridade, porque a autoridade que os jesuítas iriam pregar era a autoridade divina, e a autoridade divina na Terra, exercida pelo Papa, que estava abençoando a coroa, que, por outro lado, fornecia poder, primeiramente, aos donatários e depois aos governadores, e sim, a coroa, o rei era ungido, né? Então você tinha que usar tanto dos jesuítas quanto de uma política de extermínio. Era uma política basicamente baseada em catequese e extermínio. Era isso que você tinha necessariamente dentro das colônias. E é isso, é aí que vai se basear todo o formato de escravização indígena que a gente tem. Tá? Como eu falei, a Guerra dos Aimorés foi um conflito entre colonizadores e ameríndios, né? Índios americanos, indígenas, tá? Entre 1555 e 1673, no território atual da Bahia do Espírito Santo. É bem no sul da Bahia, tá? Bem no sul da Bahia. Começa ali a região onde é Vitória e vai subindo. Começa, principalmente, eu vou aqui ler para vocês, foi o resultado de conflitos iniciais, da fiscalização das populações indígenas e das entradas e bandeiras. Vocês lembram que primeiro a gente começa com entradas e depois bandeiras para extração e ocupação, tá certo? Eram expedições que iam se embrear no mato. Eles usavam o trabalho, a mão de obra indígena. Num começo, eles se aliavam a certas tribos para subjugar outras. Mas, no final, era para destruir todo mundo. E aí, Fernão de Sá, comandando bandeira no território capixaba, lutava contra os aimorés, tá? Cujos hábitos nômades se espalhavam desde as bacias do Rio Jaguari e Paraguaçu, aos atuais municípios de Ilhéus e Porto Seguro. Os aimorés venceram e as feitorias dos bandeirantes foram destruídas por volta de 1558. Aí depois vieram as bandeiras e destruíram esses aimorés mais para frente. Então, pode cair guerra dos aimorés. Sabe que foi um conflito grande, que durou aí vários anos, mais de 100 anos. Tá? Eu achei que pudesse cair. Não está nas questões de concurso, mas eu achei que pudesse cair. Eu acho que são questõezinhas que podem vir aí de surpresa. Ah, mas o que foi? O Maurício não tratou da Guerra dos Aimorés. Tá? Vamos lá, com o governo geral na Bahia. Com a decadência econômica das capitanias hereditárias, que não geravam rendimentos necessários, né? O excesso de tributo, coroa e capital, a capital decidiu criar um governo geral aqui no estado. Tá? Veio para substituir e complementar o modelo anterior, qual era o modelo anterior, das capitanias hereditárias. Então, pode cair, sinceramente, alguma coisa relacionada a... Os governos geral veio para substituir o modelo de capitanias hereditárias? Não, pessoal, ele veio também para complementar. Ele, em algum período de tempo, ainda que curto, conviveram os dois. Só acho importante saber a linha de história aqui. O governo geral foi criado em Portugal, né, em 1548, com o objetivo de centralizar ainda mais a administração colonial. Sua implantação foi acompanhada de uma ordem que a capital fosse construída para a colônia. Dessa hora surgiu a cidade de Salvador. Ah, então, o governo geral na Bahia necessariamente criou uma capital na colônia. E a capital do Brasil, a primeira capital do Brasil, foi Salvador, no atual estado da Bahia. Tá? Se vocês... forem instados a saber o que foi o governo geral, o comércio de especiarias com a Índia dava sinal de enfraquecimento, então Portugal estava com uma crise financeira muito brava, tá?
o comércio com as Índias dava um certo sinal de enfraquecimento. Os portugueses estavam com dificuldade de construir um império na região do Marrocos, certo? E os espanhóis estavam detonando de ganhar dinheiro com extração de ouro nas colônias espanholas. Essa é a verdade. Os espanhóis estavam ganhando muita grana com ouro nas colônias espanholas. Quando vocês veem ali aquelas séries antigas do Zorro, eram os espanhóis ganhando dinheiro, ainda que fosse um pouco mais para cima, eram os espanhóis ganhando dinheiro com extração de ouro, metais preciosos. Mais para frente, o Brasil vai, não tem muito a ver com a história da Bahia, né? O Brasil vai também ali para as Minas Gerais, com extração de metais, e começa a ganhar dinheiro. Tá certo? A junção deu necessidade de transformar a América Portuguesa em um empreendimento lucrativo. As capitanias hereditárias não eram um empreendimento lucrativo. Era uma terceirização de mão de obra que garantia um povoamento mínimo, com suas marias, eram algumas obrigações, e dava algum retorno financeiro para a coroa. Quando começa a perceber que a Espanha está ganhando dinheiro, que o comércio do lado de lá do mundo não está dando certo, precisa criar um governo geral aqui e mandar ganhar dinheiro aqui. Nós vamos apertar o Brasil. Nós vamos criar uma capital com uma pessoa mandada por nós e aí vai ter que ganhar dinheiro para a gente. Tá certo? Acho aí a gente vai um pouco para nosso ramo do direito. Tá? O regimento substitui a carta de doação. Tá certo? O regimento substitui a carta de doação. Não é mais uma carta de doação, e sim um regimento. E é isso que eu acho que pode cair, pessoal. Acho importante para vocês saberem que pode sim cair. O que que substitui a carta de doação? Ou qual o documento que cria o governo geral da Bahia? Ou numa forma de um texto, né, do jeito que vieram as outras questões. Ah, é um documento mais institucional e menos contratual. Então, não gera... não é uma livre manifestação de vontade, como doação, né? Que o cara era chamado a ter uma capitania hereditária, eu te dou a terra, você vai ser obrigado a povoar, e aí você me dá um dinheiro, mas você pode transferir para seu filho, não. Era algo mais sem dono, era algo mais institucionalizado, né? Sem manifestação de vontade, o governador geral era um mandado pela coroa para o Brasil, e aí ficou aqui na Bahia. Então, o governador-geral, junto com o governador-geral, foram criados alguns cargos e é espalhado pelo Brasil. O ouvidor-mor, que era responsável pelos assuntos jurídicos, e aí vem a Rua do Ouvidor, né? Que era a pessoa que ouvia as demandas e resolvia. Tá? O provedor-mor, que é responsável pelos tributos e pelo abastecimento, pela arrecadação e orçamento, que mandava o dinheiro para a coroa, que era o escriturário daqui. E o capitão-mor, que era o responsável pela defesa da colônia contra invasores estrangeiros e contra as revoltas indígenas, tá? Que fique bem claro para vocês. Então, o responsável também pela defesa da colônia contra os invasores estrangeiros e indígenas era o capitão-mor. Eu acho que, mais uma vez, não deve cair numa questão de testes aí, numa prova teste, não deve cair assim. Mas no meio de um texto, o ouvidor mora a categoria das... Daí jogar lá no meio, eu lembro, isso caiu muito nos concursos regionais que eu fazia, né? Eu até lembro um pouco da minha época de vestibular, sou da USP, né? Eu fiz a FUVEST, que era um vestibular, caiu muitos esses textos, assim, caía lá, você, o formato, aquele texto em uma palavrinha que te dava uma dica de que época você estava tratando. Então, pode cair aí, Capitão Moro, ouvidor Moro, que são os cargos da colônia. Trouxe aqui da colônia do governo geral, né? Tomé de Souza foi o primeiro governador geral. Trouxe aqui uma questão de concurso do último que caiu, tá? Fundação Carlos Chagas. Ah, pessoal, diquinha rápida aí, né? Vocês estão vendo reta final, então vão ver por esses dias. Essa aula, quem não está vendo ao vivo, vai ver logo mais. Acho importante... Roraima, saiu a banca aí, Carlos Chagas. Então, acho que Carlos Chagas vai soltar muitos editais esse ano. Uma das formas de ocupação do território baiano se deu por meio das entradas, tá? Essas expedições, pessoal, ocorreram durante o século XVI e XVII, né? 1500 e 1600, contribuindo para a ocupação do território e aprisionamento dos índios
para a exploração de sua força de trabalho, sendo ainda empreendidas mesmo após a chegada das primeiras levas de escravos africanos. Vocês vão ver no próximo aí, slides, que os escravos africanos começam a chegar também por volta dessa época, quando a escravidão indígena não dá certo, principalmente com as grandes rebeliões. Essa seria a resposta certa. Mas eu quero aproveitar o momento para a gente tratar aqui das outras questões, porque estariam erradas. Objetivavam explorar o território a fim de identificar possíveis focos mineiros, eram organizados localmente e de forma independente pelos colonos, sendo por isso extintas pelo governo geral em meados do século XVI. Não, de forma nenhuma. Eram, inclusive, muito prestigiadas pelo governo geral. Aqui na Bahia não era a ideia de foco de minérios, mas mais para o sul do território eram. Mas aqui eu acho que o grande erro está aqui. Extintas pelo governo geral em meados do século XVI, não, até porque aqui elas vão até o século XVII. Foram especialmente abundantes do século XVIII, ocorriam em represálias, ataques indígenas e contavam com o apoio dos jesuítas, no contexto da chamada Guerra Justa, resultando com a fundação de fortalezas e vilas. Negativo. Os jesuítas e as entradas nunca se deram bem. Eles eram objeto muito de guerrilha entre eles. Tá? Resultaram em práticas costumeiras de extermínio indígena com bárbaros, obrigando o governo geral a formar uma lei de mesmo, pressão da Igreja Católica, e a substituir oficialmente as entradas pelas bandeiras. Tá? Realmente eles faziam um extermínio, mas eles também tinham aliança. Né? O governo geral não formulou nenhuma lei de proteção, exceto mais para frente, que proibiu a escravidão, mas não protegeu os índios. Tá? Aconteciam no século XVI com o aval da coroa para viabilizar a instalação de capitanias e garantir o abastecimento de mão de obra, mas foram regulamentadas localmente no século seguinte, de modo que se exigia uma afiamento de limitação das fronteiras. Tá? Aqui tem o prazo, o aval da coroa é duvidoso, aqui é o que está errado, aqui é o aval da coroa, tá certo? E não era para viabilizar a instalação das capitanias, as capitanias já estavam instauradas. Então, alternativa A era a alternativa do gabarito, e é o que está correto aí. Tá, pessoal? Questãozinha de concurso para vocês. Próximo tópico. Fiz a divisão desse modelo de webinário, né? Desse modelo de aula. Eu fiz a divisão até para a gente ter matéria para duas aulas. Preferi não condensar tudo numa. Daria até para falar, mas vocês iam ficar atordoados com tanta informação. Ninguém ia. Eu ia terminar atordoado, então eu preferi um modelo de webinário dividido em dois dias, mais leve, para a gente conseguir, ainda que não tenha interação por aqui, mas eu consigo colocar algumas detalhes do dia a dia de um defensor público ou de uma defensora pública, e enfim, um pouco da minha experiência nesses 14 anos, para vocês até terem um pouco mais de paz nesse momento e conseguir absorver essa matéria, que também não é algo que vocês estão acostumados a ler. Mas volto a dizer, pegou o começo do webinário. Parece ser chato, parece ser maçante, parece inclusive dar sono, mas, pessoal, não é nada disso. É uma matéria importantíssima para o trabalho. E digo mais, 8% de uma prova dada. 8% de uma prova dada. Pensem, são 8% de uma prova, não sei se vocês conseguem ver, em 10 tópicos. Quando que direito penal, que é uma matéria estudada há 500 anos, processo, nosso Código de Processo Penal tem 80 anos, é de 1941. Um monte de obra, acho que eu tenho aqui atrás, vocês vão ver aí, umas obras gigantes de processo penal. Criminologia para cair na segunda fase, olha o que eu tenho de livro lá atrás, livro de psicanálise que tem a ver com criminologia. Ah, vamos falar, eu estou até fugindo do tema, vamos falar de primeira fase, mas são 10 questões de direito penal. 10 questões de processo penal e 8 disso. Então vale a pena se dedicar a isso. Claro que vale. É o número de questões que vocês vão acertar. Canequinha aqui da Defensoria Pública do Ceará, agradeço demais minhas colegas e meus colegas. Bebemos um café, peraí. Não tem intervalo para conversar, vai aqui, né? Eu conversando comigo mesmo. Tá? Então vamos lá. Escravidão e escravismo. Primeira coisa que eu queria colocar para vocês é de
diferenciar escravidão de escravismo. Tá? Eu peguei no dicionário informal do Google. Tá? Os dois são substantivos. Os dois são substantivos. Um é o estado, né, o escravidão, é o estado ou condição de escravo, escravatura, escravaria, cativeiro, servidão. Falta de liberdade, sujeição, independência, submissão, servidão, escravatura. Regime social de sujeição do homem, utilizando suas forças, explorada para fins econômicos como propriedade privada, sinônimo de escravatura. Tá? Isso é um estado. Então, a escravidão é o estado da pessoa. Escravismo. Escravismo é o ato de escravizar. É o ato de você, também é um substantivo, mas é o ato de você obrigar alguém a trabalhar sem receber algo em troca, como se fosse algum animal. Essa é a grande diferença. Tá? Parece sinônimo, mas não. Pode cair aí. Um é a condição, é o estado de escravidão que as pessoas viveram. O escravismo é a sujeição, é o ato. Tá? Você está escravizando alguém. Seu escravismo, um ato de escravizar. Isso é muito comum hoje, né? Porque você, hoje você vive no por aí, eu acho que não sei quem está estudando aí, Ministério Público do Trabalho, quem já estudou, quem já deu uma olhada nisso, vocês vão encontrar alguma coisa assim no interior aí da Bahia, nessas fazendas, que as pessoas são sujeitas à escravidão moderna, né? Que é essa de você reter pagamento, deixar sem transporte, deixar com dívidas. Tá? Estima-se que 5 milhões de pessoas foram retiradas da África, mandadas para o Brasil em 300 anos de utilização de mão de obra escrava. Tá? Eu coloquei isso aqui, não, correto não está muito, né? Não é mão de obra que é 300 anos, quer dizer, não são apenas 300 anos, até hoje você acha focos de escravidão, uso de mão de obra escravos, principalmente aqui no Nordeste. No Sudeste um pouco menos, no centro de São Paulo, enfim, acho que ali para Goiás, então um amigo que é procurador de trabalho, ele fala aqui, tá? 5 milhões. 5 milhões é um número que aqui Laurentino Gomes traz naquele livro Escravidão, tá, pessoal? Os documentos. O que aconteceu com o professor Barbosa, ele mandou, não sei porquê, apesar da origem dele, ele mandou queimar alguns documentos. Né? A literatura que eu achei não fala os motivos, mas ele mandou. Então, alguns falam em 3 milhões e 600, outros falam em 3 milhões e 200, 3 milhões. Laurentino Gomes, que nas pesquisas dele, para aquela trilogia Escravidão que ele escreveu, que é bem interessante, né? Ele ia lançar mais, está até aqui do meu lado. Não sei quem está vendo, deixa eu ver se vocês conseguem me ver. Está aqui. Tá? Ele fala em 5 milhões. Ele fala em 5 milhões de pessoas escravizadas no mundo. No mundo não, no Brasil, que vieram da África para o Brasil. Me perdoe. Tá? Inicia-se ali por volta de 1530. Então vocês veem que ela conviveu, né? A escravidão indígena, ela convive um pouco com a escravidão negro na Bahia. Os portugueses implantaram as bases para a colonização na América Portuguesa. Tal processo deu-se primeiramente com a escravização dos índios e ao longo do século XVI, né, 1500 e pouco, até essa foi sendo substituída pela escravidão dos africanos, trazidos por meio do tráfico negreiro. Tá? Os indígenas foram a principal mão de obra dos portugueses até meados do século XVII, apesar de mais barata, foi mais conturbada e polêmica. Aqui tem um S. Vou tentar desenhar. Aqui tem um S. Pressão realizada pelos jesuítas, então vamos lá aqui colocar jesuítas, tá bom? Para que a escravização dos indígenas fosse cessada, levou a coroa portuguesa a decretar a proibição dessa escravidão. Perceba que não foi o governo geral, foi a coroa. A bula papal Sublimis Dei de 1537 só permitia a escravidão indígena em casos excepcionais de aprisionamento de guerra justa, que era aquela questão de guerra por povoamento. Portugueses estavam ocupando o território com entradas com bandeiras, acabavam entrando em disputas bélicas com a população indígena. Então ali podia, a igreja permitia de alguma forma algum tipo de aprisionamento, tá? E escravidão.
Tá? Os primeiros africanos, pessoal, os primeiros africanos começaram a chegar no Brasil por volta da década de 1550, inicialmente por meio do tráfico ultramarino, também conhecido como tráfico negreiro, tá? Os portugueses do século XV possuíam feitorias na costa africana, mantinham relações com povos africanos, realizavam compra de indivíduos desescravizados já na Ilha da Madeira. Com o aumento da necessidade da mão de obra, o tráfico internacional do Brasil, mais especificamente na Bahia, começou a ser muito, mais especificamente a Bahia, começou a ser muito abastecida por esse tipo de mão de obra. Então percebam que, e aí é o que o Laurentino Gomes ele fala, ele faz muito bem esse desenho. E a, não sei, não vai dar tempo de vocês lerem, apesar de ser uma leitura fácil, não sei se vocês estão cheios de matéria para ler, então eu faço aqui um resumo. Basicamente é o seguinte, pessoal, a escola de Sagres, tá, o infante Dom Henrique, que era o príncipe, ele não era príncipe herdeiro da coroa, né? Coroa é sempre o primogênito lá em Portugal. A gente vê que na Inglaterra é outro formato, mas em Portugal era para o primogênito. O infante Dom Henrique, ele funda, junto com a coroa, a escola de Sagres. Que é? Que eles fazem? Eles começam, eles entendem que para você navegar pelo Atlântico, você tinha que conhecer corrente de ventos, tá? Que são correntes de ventos que fazem Portugal, América, linha do Equador, da linha América Central, Portugal, a linha do Equador, tá certo? Joga pro sul da Bahia, você consegue até descer pelo litoral, mas joga pro sul da Bahia. Porto Seguro, Caravelas, e de lá para a costa africana. Então você tem esse movimento, deixa eu colocar na câmera para ver se vocês estão me vendo. Você tem esse movimento, vem de Portugal, bate, desce, joga para a África de novo. É isso. Quando os portugueses conseguem entender essa rota de ventos, eles começam a entender que eles tinham o controle do comércio entre pessoas para serem usadas na lavoura. Eles tinham um solo fértil, eles tinham que ter dinheiro com terras grandes, extensas aqui. Sabiam que você tinha diamante na Chapada Diamantina, você tinha alguma coisa de exploração de ouro no Minas Gerais, mas você tinha necessariamente grandes fazendas, engenhos. Que você precisava de mão de obra pesada, você não conseguia botar um índio para fazer isso. O mundo precisava de açúcar, o mundo precisava do melaço e o mundo precisava do fumo, que era produzido no Brasil, no Recôncavo. Então você precisava dessa mão de obra. Quando os portugueses entenderam o potencial financeiro disso, a coroa abole o escravidão indígena. Que já não era fácil, já não estava conseguindo ser controlado, e começa a fazer o tráfico de escravo negreiro. Que eles já faziam alguma coisa para ali, a Ilha da Madeira. Então, a partir do momento que a coroa portuguesa consegue essa dinâmica mundial de ventos e correntes, certo? Aqui, ó, o que eu falo, o Oceano Atlântico é dominado por dois grandes sistemas de correntes e ventos. Os portugueses do século dominaram essas correntes e aprenderam como navegar sem grandes dificuldades entre Portugal, Brasil e África. Continuando com os caras pô, acham mina do ouro. Eles não estavam. A partir dali, o que menos, na verdade, importava para a coroa era a taxação de impostos com açúcar. O que importava para a coroa era o tráfico de escravo que era deles. Laurentino Gomes fala dos números. Os números são bizarros. Assim, são 6, 5 milhões de pessoas sendo deslocadas durante 300 anos pelo mar, numas navegações de vento. Então, eles sabiam que se eles saíssem em abril, eles tinham lá, né? Eles conseguiram controlar. Eles saíram de Portugal em abril, batiam aqui em julho, aí ficavam um tempinho, desciam, consumiam, abasteciam e voltavam. E batia exatamente aqui, ó, essa escola de Sagres fundada pelo Fernando Henrique foi a primeira que entendeu essas correntes do mitólogo das navegações tráfego escravo. Essas duas correntes de vento formavam uma espécie de grenagem em sentido anti-horário. É o que eu mostrei para vocês. Anti-horário, pessoal. É que vocês aqui, ó.
É isso. Batia a costa da Portugal, descia para. Deixa eu apagar. Portugal, descia para o litoral brasileiro, vinha por aqui, tirava sul da Bahia e voltava para a África. Europa aqui, né? Europa, Ásia, África. E aí eles tinham apoio de reis e rainhas aqui, que vendiam os escravos para eles. Em troca, mais para frente vocês vão ver, que é em troca de fumo. Trocava por fumo, por tabaco, que era produzido aqui na Bahia. E se alimentava, esse rota. Então Portugal, ela vai se preocupar, deixa essas pessoas produzirem sua cana, viverem, enriquecer, deixa a sociedade colonizar no Brasil, deixa o governo geral viver ali daqueles impostos e a gente vai ganhar dinheiro com o tráfico negreiro. Essa que é eu acho que a grande sacada de entender a questão do tráfico negreiro, porque a gente começa a pensar, pô, quem banca, né? Quem banca? Eram viagens caras. Morria gente pra vocês terem ideia, tem uma passagem desse do Laurentino Gomes que eu acho assim surreal. Alguns estudos falam que houve uma mudança, pessoal, uma mudança da corrente de tubarões. Que os tubarões passaram a entender a corrente que esses navios, nessas correntes marítimas, hoje alguns estudos falam que houve uma migração de tubarão, por quê? Porque corpos eram lançados ao mar, porque morriam nos navios negreiros. Tem foto nesse livro de navio negreiro era uma fortificação, ficavam os caras, né, os soldados que tomavam conta daquilo com armas apontadas, porque pensa, eles estavam tomando conta de gente, passando fome, comia correndo farinha de mandioca com água. No meio ali das próprias fezes, né? Com grilhões no pescoço, no braço, em todo o corpo. Eles ficavam. Porque tinham motins, invariavelmente tinham motins, tinha que atirar nas pessoas. Então, as pessoas morriam. Tinha que descer lá, atirar. O pessoal apodrecendo lá dentro. Doenças, enfim. Então, eram jogadas ao mar. Não podia deixar um corpo ali, que senão todo mundo doença. Aí jogava ao mar, os tubarões começaram a ver que era seguir que tinha comida. Sem grandes trabalhos de buscar peixe. Tá? Então, mais com a necessidade de mão de obra de Portugal, abastecer a mão de obra no Recôncavo Baiano, em Salvador, né? A mão de obra, mais para frente a gente vai ver a escravidão urbana, lá para o século 1700, 1800, as características da escravidão urbana, que é diferente da escravidão rural, mas mais do que fornecer mão de obra para os engenhos de Santo Amaro, São Félix, Cachoeira. Era o número da coroa. Entendam isso. Dominem isso. Dominem. Os números com o tráfico de pessoas eram gigantescos. Tá? Então, o tráfico de escravo ainda durou até a proclamação da independência. Com o governo da independência na Bahia, o clima de portugueses, os negócios de exportação partindo de Salvador quase pararam. Foram 300 anos aí vindo gente. Tá? Aí veio. Tá? Mais para frente a gente vai entender onde eles trabalhavam, nas unidades de produção. Aqui nós estamos trabalhando com escravidão. Então pensa que são 300 anos de pessoas sendo tiradas da África, tiradas lá do seu território, elas eram capturadas, deixa vocês me ver, elas eram capturadas no território africano, vinham para cá, para Bahia, para Recôncavo Baiano, basicamente trabalhar nos grandes engenhos, né, nas unidades de produção, a gente vai ver mais para frente. Isso foram 300 anos dessa dinâmica básica de mão de obra, fornecimento de mão de obra. E quem os capturava na África eram os reis. Eles tinham uma cultura, como os índios daqui, né, não tinham uma cultura de escravizar na guerra, quando belicosos, quando entravam em tribos mais belicosas, mais para frente a gente vai ver, Nagôs, que eram guerreiros. Alsás eram guerreiros. Essa mão de esse pessoal dessa tribo, eles acabavam virando ou escravos de guerra ou sendo capturados, mas basicamente eram escravos de guerra. Depois, né, começa a entrar. Português não entrava no território, não conseguia, entrava só com apoio. Então você tinha as fortificações lá no litoral de Benin, né? É da onde sai o litoral de Benin, de onde Benin, né? Congo. Vinham as pessoas de lá, ficavam
uma quarentena lá, entravam no navio negreiro, que eram constantemente abastecidas, ficavam nas fortificações de lá, depois eram abastecidos os navios negreiros, saíam de lá, batiam Portugal, pegavam coisas, vinham para cá e voltavam para lá. Esse era o ciclo. Esse era o ciclo das grandes navegações. E esse que era o ciclo. Em 1800 e lá vai porrada, começa a entrar em crise esse modelo de mercado de gente. Por quê? Porque a Inglaterra não queria mais. A Inglaterra já vira uma potência naval, não quer mais. Deixa eu fechar minha gravata. Tô até verde aqui, gravata verde, homenagem à Defensoria Pública. Amanhã vem com outra verde. Né? Não queria mais a Inglaterra, tá? E aí obriga a acabar com o tráfico negreiro nos mares, tá? Outra coisa que começa a dar algum tipo de crise, os portugueses comerciantes com a independência brasileira começam a sofrer o que eles chamam de movimento antilusos. Ah, mais para frente vocês vão ver, os portugueses nessa época eram até chamados mata-marotos. Mata-marotos. Tem mais para frente, já precisa voltar agora. E eles tinham, e eram eles que faziam aquele comércio, tá? Claro, o grande comércio de açúcar, o grande comércio de fumo, era movimentado por uma classe de comerciantes grandes. Mas quem alimentava ali a base do comércio local, a base do comércio nas cidades, eram esses comerciantes portugueses. Os grandes e os intermediários. Na frente a gente vai ver a tentativa de estratificação que criou-se. Isso caiu na última prova. Tá? Então, acabou que você teve todo um mercado. Além do mercado, acabar o abastecimento, começar a proibição pela Inglaterra. Você tem um mercado que começou a não ter dinheiro. Você tinha muita moeda falsa. Entrou numa onda, Salvador, com a transferência da capital para o Rio de Janeiro, entrou numa produção de moeda falsa, dos contos de réis falsos, com cobre barato. Isso gerou uma recessão econômica muito grande. Tá? Então, com a crise econômica, escassez de mão de obra para os engenhos, aumento do preço do mercado negreiro pelo Atlântico, já que está proibido pela internet, começa o que a gente chama de mercado interno de escravos. Tá? Começa... Vocês têm que saber o conceito de que foi o tratado assinado pela Inglaterra em 1826 e a Lei Antitráfico de 1831 e a Lei Eusébio de Queiroz, número 581, de 1850, que proibiu o tráfico atlântico de escravos. Diante disso, você começa com uma escravidão interprovincial. Vai cair, pessoal, o tráfico de escravos interprovincial. Tá? Você, diante do fato que você tem uma crise... Do açúcar, do mercado. Você tem uma crise do comércio local e de mandar para os outros países. Você tem um crescimento da indústria de açúcar na Ásia. Eu não falei aí no slide, mas tem. Aí você começa a ter uma crise de mão de obra e uma mão de obra que precisava ser alimentada, custeada, que ficava nos engenhos, precisava ser custeada. Tá? Não, a mão de obra urbana, o escravo urbano é diferente, ele se custeia. Mas a mão de obra ali do engenho, você precisa bancar da alimentação, da comida, dar o mínimo de dignidade, se é possível, não tinha, né? Dar o mínimo de remédios quando ficava doente, enfim. Depois a gente vai ver até algumas características da escravidão que tem no livro que eu li para vocês, já li, inclusive, que é o do o Encruzilhados da Liberdade, excelente, do Walter Fraga, tá? Você vem... E começa a fazer um tráfico de escravos entre o Nordeste e o Sul do país. Basicamente, para alimentar as lavouras de café de São Paulo. É onde começa a escravidão das lavouras de café em São Paulo, que já Rio de Janeiro, né, com a transferência da capital ali, quando Dom João chega, em 1808, você desloca a capital de Salvador para o Rio de Janeiro, você desloca o centro do país para o Rio de Janeiro, você esvazia Salvador, você gera crise em Salvador, crise financeira em Salvador. Salvador já não tem mais o mercado para levar fumo, porque levar fumo aqui, que interessante, né? O fumo é levado para a costa africana, então o mercado de fumo começa a não ter mais valor mercantil, porque era o que alimenta, que abastecia os grandes reis, escravocratas, escravistas da costa africana. Tá? Então você cria
esse comércio interprovincial. Antônio Francisco Brandão e sua firma Brandão Irmãos são um grande exemplo do comércio de cabotagem. Todo mundo sabe o que é comércio de cabotagem, que é a navegação interbrasileira, tá? Entre os estados, tá? Remeteram escravos de Salvador para os portos de Santos e Rio de Janeiro, assim como possuíram ações em bancos e negócios no mercado financeiro da Bahia. Após a extinção definitiva do tráfico, a Bahia passou de posição de importador à condição de exportador de escravos. Negros a todo preço seriam deslocados para o norte, para o sul, nos primeiros anos de 1850, num movimento contínuo, apesar dos altos e baixos, que se encerraria em 1880. São 30 anos. Pessoal, pensem nos custos disso. Deixa eu ver se eu coloquei no próximo slide. Pensem no custo disso para transportar para terra. Então fazia-se o que a gente chama de comércio de cabotagem. Só que era muito taxado também. Então, 30 anos e logo ele acaba. Logo, ele já começa aquela pressão pela abolição. A gente vai chegar mais para frente das pressões, das revoltas também dos escravos. A gente vai chegar mais para frente. Tá? Algumas peculiaridades sobre o escravismo ou escravidão na Bahia. Tá? A jornada de trabalho era exaustiva. Às vésperas da promulgação da Lei Áurea, alguns escravos fugiam, para vocês verem, esse das encruzilhadas, né? O Encruzilhado da Liberdade, do Walter Fraga, ele fala, alguns negros, tem algumas passagens de alguns negros que fugiam das fazendas para se apresentar para a polícia, ou então só fugiam para serem açoitados, com cedilha, porque eu vou falar um outro termo chamado coitado mais pra frente, para eles serem açoitados e descansarem enquanto se curavam dos ferimentos. Pra vocês terem ideia, o nível de exaustão das jornadas. É óbvio, nós estamos trabalhando aqui, existem, vocês têm que ter noção de que na Bahia, pensem comigo, vocês têm dois modelos de escravidão. Rural e a escravidão urbana. O que a gente aprende muito, a visão que a gente tem de escravidão, é a escravidão rural, senzala, a escravidão urbana são outras características que eu vou explicar quando eu for falar em Revolta dos Malês, eu vou falar mais pra frente, tá certo? Mas essa que eu tô tratando, que era uma jornada exaustiva, era a escravidão rural, que é a que durou ali de 1550, 1560 até 1820, tá? 1850. Tem uma passagem no livro de Walter Frank que narra, fala de um escravo que diz que era melhor uns dias de descanso após um castigo pela fuga que a jornada imposta na época de chuva. Na época de chuva que o mato crescia na beira da cana-de-açúcar, os caras ficavam doidos de trabalhar. Assim, o livro é impressionante. Não dá tempo de vocês lerem, depois vocês leem. Eu estou fazendo aqui um resuminho. Os escravos poderiam desenvolver pequenas roças, pequenos roçados, esse é o nome, roças, pequenas roças, tá? Vem daí, e venderem seus produtos. Tem até alguma história de alguns escravos que conseguiam, com esse produto, comprar sua alforria. Comprava a sua propriedade, o próprio escravo, tá? Existia a prestação de trabalho alugado para outros engenhos. Os donos de escravos alugavam trabalho para outros engenhos, e se fossem urbanos, botavam os caras para trabalhar, também alugavam para outras residências. Interessante, tem passagem que a polícia era acionada quando alguns castigos passavam do limite. Pessoal, isso não é filigrana não, isso pode cair. É possível, o cara aí bota lá, polícia foi acionada para um... A polícia devolveu, né? Tem umas passagens no livro bem interessantes, que usa bem o termo daquela época. O negro foi devolvido porque estava... O chefe de polícia mandou avisar que os castigos estavam imoderados. Tem uma passagem dessa, inclusive. Que o chefe da polícia manda devolver o negro, que fugiu para a delegacia, se apresentou, falando que não estou mais aguentando apanhar. Tá? E ações judiciais, pessoal, principalmente após a lei do ventre livre. A lei do ventre livre, eu coloquei um termo, para a gente voltar um pouco no nosso jurídico, eu coloquei uma passagem interessante dela. Ela previa diversos direitos, inclusive indenização de pessoas humildes, de pessoas... situação de penúria, tá? Os recém-libertos, aqueles doentes, né? Os inocentes, aqueles que iam ficar no custo do Estado, os donos de escravos tinham que pagar algumas taxas, inclusive, que seriam revertidas em forma de pecúlio para essas pessoas. Esse termo mesmo, pecúlio, tá? Esse aqui é um trecho da lei do ventre livre. Os filhos da mulher escrava que nascerem no império desde a data dessa lei serão considerados livres.
Um dia dos filhos menores ficarão em poder sob autoridade dos senhores de suas mães, os quais terão a obrigação de criá-los até 8 anos. Chegando o filho a esta idade, o senhor da mãe terá a opção de receber do estado de indenização de 600 mil réis e utilizar o serviço do menor até 21 anos completos. Serão declarados libertos escravos pertencentes à nação, dando-lhe o governo a ocupação que julgar conveniente, os escravos dados em usufruto à colônia, os escravos das heranças vagas e os escravos abandonados por seus senhores. Se esses abandonados por invalidez, serão obrigados a alimentá-los, salvo em caso de penúria, sendo os alimentos taxados pelos juízes dos órfãos. É bem interessante. Essa lei trata de pecúlio, formação de pecúlio também nesses casos. Existe aqui alguns casos de herança, fala em herança vaga, mas alguns senhores também davam a liberdade no seu testamento. Eles testavam a liberdade. Tá certo? E aí que entra o próximo slide. Eu achei, coloquei no meu Instagram e achei interessante. José Teodoro Pomponé oferece seus serviços ao abolicionismo desta cidade. Os escravizados que se julgarem com direito à sua liberdade, que é por efeito da lei de 7 de novembro de 1830, quer por outra lei, podem procurá-lo nessa cidade, no escritório deste jornal. Aí, estatuto da ordem não existia, né, para impedir, para vedar a publicidade de serviços de advocacia. Acho que agora vem uma diquinha. Essas eu acho interessante, eu vou fazer aqui antes da gente fazer o nosso intervalo, quero que vocês anotem. Fala em açoitamento, que é a questão do chicote, tá? Agora eu vou falar em acoitamento. Acoitamento. Acoitar, acoito, é resgate, esconderijo e transferência de cativos que os abolicionistas faziam à véspera da libertação. Não sei quem assistiu aquela novela assim, A Moça, que o herói, eu não lembro quem era o ator, eu acho que era o Celton Mello, ele fazia, né, o herói da moça, que era a Débora Falabella. Eu sou noveleiro, viu, pessoal? Gosto muito de novela. Parei com o tempo, porque agora lendo, filha pequena, não dá tempo, mas adorava a novela. Minha esposa brinca que eu não posso ver dois episódios, na verdade, um episódio, porque eu já me apego. Ele faz, né, tem um momento ali, um clima aí, que ele se veste com a capa, parece o Zorro, e vai resgatar. Acoitamento é isso. Eles resgatavam os escravos e levavam para outras fazendas, deixavam lá até transferir de cidade. Isso na boca da libertação. Então pode cair, tem um acoitamento. E uma festa que eu queria falar para vocês, pode cair algum texto relacionado a isso, porque foi em 2019 que essa festa foi declarada patrimônio cultural. É bem pé do mercado, uma festa que acontece em Santo Amaro, tá? Existem aí duas discussões, eu vou ler o texto que está no IFAM, mas que no livro registra celebrações em 13 de junho. Eu chuto muito que pode cair, pessoal, chuto mesmo, porque isso aqui aconteceu em 2019, é muito novo. E está lá no IFAM, tá, foi motivo de muita comemoração. A inscrição dessa celebração como patrimônio, livro registro das celebrações. Celebração é realizada anualmente no dia 13 de maio, tá? 13 de maio, todo mundo sabe, 13 de maio de 1888 foi quando a Lei Áurea foi assinada. Então, porque nela se brincam dimensões religiosas, políticas, culturais e sociais, extremamente importantes para o povo de Santo e para os santo-amarenses. É uma festa realizada em Santo Amaro, que é uma cidade recôncavo baiano, que foi centro das... Lembrem daquele U do mapa, tá? Festa teria sido iniciada por João de Obá em comemoração ao primeiro ano da abolição da escravatura, ainda que as condições nas quais os negros recém-libertos encontravam-se após o processo de abolição fossem marcadas pela exclusão social, econômica, política e cultural. Os relatos contam que pescadores e o povo de Santo reuniram-se naquele 13 de maio de 1889... sob a liderança de João de Obá, e celebraram a data, realizando um candomblé de rua que durou 3 dias. Eles chamam de maior roda de candomblé, né? Terreiro de candomblé a céu aberto do mundo. No mercado de Santo Amaro, eu fui em 2019. É muito bonito. Aqui na sala da minha casa, minha esposa comprou muito antes, até uma foto de uma baiana se banhando no rio Paraguaçu, que é o rio que tem a Pedra do Cavalo. É ele que passa ali, né, na região, que divide São Félix de Cachoeira, e é o rio que
corre até Santo Amaro. Enfim, ele essa festa Bembé do Mercado era uma festa. Aí se discute lá, quando eu fui, eu li, né, nos panfletos que eles soltaram, nos jornaizinhos que eles soltaram, que na verdade a abolição real em Santo Amaro, no Recôncavo Baiano, os donos de engenhos, eles ainda seguraram os seus escravos trabalhando em condições de escravidão até 13 de maio de 1889. Então fica a discussão entre se a celebração efetivamente é porque eles conseguiram a abolição real, se bem que a abolição real não aconteceu ainda, mas eles teriam conseguido a abolição mesmo, ainda que formal, apenas um ano depois, ou se eles estariam comemorando a abolição de um ano anterior. Então fica aí 13 de maio de 1889. É uma festa muito bonita, uma festa bem interessante. Quem morar, quem for trabalhar em Santo Amaro, necessariamente vai fazer plantão nessa época, é uma festa bem cheia. São 3 dias de comemoração. O sábado à noite é muito bonito, tem um samba de roda bacana, tem uma roda de capoeira, tem umas celebrações de... Não tem, claro, não é nada com um terreiro fechado, mas tem as celebrações da festa de candomblé. Bem interessante. E tem uma maniçoba, que é uma comida daqui que eu adoro. Questão de concurso. Considere o trecho a seguir. Logo após tomar todas as medidas necessárias para a extinção definitiva do tráfico, a Bahia passou a posição de importador à condição de exportador. Dessa forma, negros a todo preço serão deslocados do norte a sul na primeira década de 1800, num movimento contínuo que, apesar de altos e baixos, só se encerraria na década de 1880. Você viu de onde tirei o texto para dar a aula, tá? Para a compreensão histórica do fenômeno descrito acima, devem ser considerados os seguintes fatores. Alta do preço do café no mercado mundial, que impulsionou sua produção no Sudeste, e a demanda por mão de obra escrava, tá? De difícil aquisição a partir de 1850, com a lei Eusébio de Queiroz. O impacto da Guerra de Secessão norte-americana, que prejudicou as exportações de algodão produzido no Nordeste e obrigou os proprietários a desfazer de parte dos contingentes de escravo. Não, a Guerra de Secessão não tem nada a ver com isso. A importância da Bahia no tráfico atlântico, província onde os traficantes resistiram, mesmo após a extinção do tráfico, com certo apoio das autoridades locais, tá? Existia banco de investimento, é o que eu disse. Antes de ser um fornecimento de mão de obra, era um mercado muito rentável para a coroa. Então, na boca ali da independência, ainda se tinha muito lucro. Ah, você vê que não adiantou lei. Lei não adianta, né? Quem estudar um pouco criminologia vai ver que tiver pulsão, não adianta nada de lei. Ninguém proíbe nada. Ser feito dissuasório da lei é uma balela. A pujança econômica da produção canavieira que atraiu investimentos, modernização de engenhos, processos, resultou a dispensa da mão de obra. Não vou nem ler um negócio desse aqui. É óbvio que isso está errado, né? Então é um direito oficial e que vocês teriam certeza que acertariam na última prova e teriam ganhado esta questão. Eu vou aqui, intervalinho, banheiro, e depois a gente volta com unidades de produção na Bahia. Tá certo, pessoal? Peço aí, vou pedir para a produção dar uma pausa aqui para a gente poder beber uma água. Valeu! Eu acredito que é um momento histórico para o Estratégia Carreira Jurídica. A expectativa é altíssima aqui para o grande lançamento. Podem ter certeza que a gente é incansável para trazer o melhor material para vocês. E que nós mudamos completamente a maneira pela qual as pessoas vão se preparar para concurso de juiz, de procurador, defensor público, membro do Ministério Público. Então, uma verdadeira virada de chave na preparação para concurso jurídico. Eu acredito que nós vamos passar de 2.000 pessoas aqui ao vivo. Vamos chegar lá. Tivemos aí quase 5 mil pessoas com um webinário que revolucionou o estudo para carreiras jurídicas. Eu tenho certeza que muitos alunos vão poder alcançar seus sonhos da melhor forma possível e com a melhor preparação jurídica. Foi uma felicidade muito grande estar aqui do lado da Thaís, do Marcos, nesse evento super especial. Superou nossas expectativas, todo mundo presente, todo mundo participando. Acho que foi a maior live jurídica de todos os tempos.
porque realmente é um momento importante para o Estratégia Concursos, para o Estratégia Carreira Jurídica em especial, né? Porque a gente faz essa virada de chave, quebra paradigmas e agora muda completamente a forma pela qual as pessoas vão se preparar para concursos da área jurídica. Olá pessoal, meu nome é Thaís Souza, sou procuradora do Estado de São Paulo e professora aqui no Estratégia Carreira Jurídica. Hoje eu estou aqui para conversar com vocês a respeito da carreira de procurador do Estado. O que é ser procurador do Estado? Pessoal, vocês sabem que a Procuradoria do Estado ela está prevista no artigo 132 da Constituição como uma função essencial à justiça. E nosso principal objetivo é prestar assessoramento judicial e extrajudicial ao ente federativo e também o assessoramento jurídico das consultorias jurídicas. Então, pessoal, os procuradores do Estado geralmente são divididos em três grandes áreas, né? A carreira se divide em uma parte da consultoria, uma parte do contencioso e uma parte do contencioso tributário fiscal. A gente tem sempre, geralmente nas carreiras de procuradores do Estado, a gente tem essas três grandes áreas que a gente atua. Especificamente na Procuradoria do Estado de São Paulo, isso também acontece. Então a gente tem essas três grandes divisões. A parte do contencioso tributário fiscal é mais focado em questões de direito tributário. Então toda a demanda tributária de um Estado, seja o Estado atuando como autor, o Estado atuando como réu, é incumbência da Procuradoria do Estado, né? Então, se você atuar na parte de contencioso fiscal, você vai atuar em todas as execuções fiscais de todos os tributos, né, e impostos estaduais. Você vai atuar também na parte ré, né, de repente respondendo alguma ação de repetição de indébito, algum mandado de segurança, alguma questão que o contribuinte tenha contra o Estado de São Paulo. Isso é uma área super importante, né? Na verdade, é onde vem a arrecadação do erário, né? Do dinheiro que o Estado precisa. Está sendo arrecadada ali, a grande massa, né? Está sendo arrecadada ali pelo contencioso tributário fiscal. Uma outra grande área da Procuradoria do Estado, pessoal, é a da consultoria, né? A consultoria é o assessoramento às secretarias, né? A todas as questões administrativas que o Estado precisa resolver para o seu dia a dia, para exercer a sua atividade, né, estatal, elas acabam passando pelas consultorias. Então, nesse ambiente, você vai emitir pareceres, você vai dar opiniões para os secretários, você vai fazer muitas reuniões com diversos órgãos da estrutura administrativa e, basicamente, você vai opinar sobre todas as políticas públicas que o governo precisa adotar, sobre todas as questões, todos os contratos, né, administrativos. Aí sim entra o procurador do Estado. A terceira grande área, que é na qual eu me enquadro, né, onde eu trabalho hoje em dia, é o que a gente chama do contencioso geral, que é, de fato, a representação judicial do Estado, né, representação do Estado em juízo. E é nesse setor que eu trabalho, que é, na verdade, uma grande área residual, né, em que todas as ações, pessoal, todas as ações que vocês imaginarem estão sendo ajuizadas contra o Estado, no meu caso, contra o Estado de São Paulo, a Procuradoria vai atuar, né? Então, pessoal, nós temos demandas lá de todos os tipos, né? Especificamente aqui no Estado de São Paulo, a gente se divide em áreas também dentro do contencioso geral. A gente tem a área que são as áreas, a área ambiental, né? Que é o contencioso ambiental e imobiliário, onde a gente atua em todas as questões de desapropriação, né? Todas as demandas de desapropriação que o Estado ajuiza, né? Desapropriação direta, indireta, todas as questões imobiliárias, né? Eventualmente o Estado precisa entrar com uma reintegração de posse, né? Eventualmente o Estado precisa regulamentar alguns imóveis seu. Então a gente atua em todas essas áreas. E do outro lado tem a parte residual, né, que é as questões que não são as questões ambientais e imobiliárias e todo o residual. Essa, por sua vez, pessoal, ela se subdivide em outras várias áreas. Vocês imaginam, o Estado de São Paulo tem um efetivo enorme de policiais militares, um efetivo enorme de professores estaduais,
que, imagina o tanto de demanda que a gente atua, né? Todas as questões de servidores públicos, o estado de São Paulo tem muitos servidores públicos, né? Para exercer todas as atividades públicas, né? Estado muito grande, então imagina que todos os servidores públicos, eles têm uma relação jurídica com o estado, a gente sabe que geralmente, né? É um vínculo estatutário, né? E todas essas determinadas questões que às vezes os servidores passam, algumas demandas que os servidores precisam ajuizar em face do Estado, todas essas questões caem no contencioso geral do Estado e acabam caindo lá para o setor onde eu trabalho, né? Então, a gente tem demandas de servidores, né? Todas essas relações jurídicas funcionais, demandas de medicamentos, né, pessoal? A gente sabe que a saúde pública é uma questão muito, muito sensível ao Estado, né, para manutenção da saúde pública. E muitas vezes as partes, os cidadãos precisam ajuizar ações para garantir determinados direitos, né, direito a medicamento, direito à internação. Tudo isso eles ajuizam em face do Estado, né? E a gente tem um grande setor que cuida apenas de demandas relacionadas à saúde. A gente tem um setor específico, por exemplo, para cuidar de demandas de responsabilidade civil, demandas de contratos administrativos, de parcerias públicas, parcerias que o Estado faz com entes privados, né, concessões. Algumas vezes isso gera ações em face do Estado. A gente tem procuradores específicos trabalhando com isso, né? Todas as discussões de políticas públicas, pessoal, todas as questões de política pública, merenda escolar, horário de aula, deslocamento de alunos, tudo isso pode ser questionado em juízo e aí estamos lá do outro lado para defender o horário público, né? Temos também questões com militares, como eu falei para vocês. Temos um setor muito importante da Procuradoria do Estado, que às vezes a gente não fala muito, mas é o Estado como autor, né? O Estado ajuizando demandas, né? Seja improbidade administrativa, ressarcimento ao erário por algum motivo, isso nós também atuamos, né? Temos também no Estado de São Paulo, pessoal, uma área trabalhista muito forte, né? Seja por conta das terceirizações que o Estado terceiriza muito, contratação de terceiros, né, para prestar serviços, seja porque o Estado de São Paulo ainda tem, né, alguns vínculos seletistas. Então, quando existe algum vínculo seletista, a gente sabe que a competência para o processamento dessas ações é da Justiça do Trabalho, então a gente tem um setor trabalhista muito forte também na Procuradoria do Estado. Então, apenas para deixar, essa que eu queria colocar para vocês terem uma noção, né, um pouco da nossa atuação. O meu dia a dia hoje, eu, Thaís, eu atuo numa área mais de gestão, né, numa área mais de gestão ali do trabalho. Então, eu saí um pouco ali da banca, do dia a dia do procurador, para ir um pouquinho ali para gestão de pessoas, né? Mas eu trabalhei muito tempo com execuções contra a fazenda pública, né? Com muita demanda de execuções contra a fazenda pública. E hoje estou nessa parte de gestão. Pessoal, ser procurador do Estado, eu acho que é muito vocação. Eu, como vocês sabem, meus alunos sabem, eu sou apaixonada pela carreira de procurador do Estado. Foi uma coisa que eu sempre quis, né? Eu sempre quis trabalhar com advocacia pública. Acho que é muito legítima a nossa atuação. Né? A gente trabalha para defender o erário, para defender o todo, né? A gente defende o dinheiro de todos nós, né? Todos nós contribuímos de alguma forma, né? Seja a gente paga um ICMS, quando a gente compra algum produto, a gente paga um imposto, né? De alguma forma a gente contribui, né, para o erário público. E a nossa carreira de procurador do Estado, ela tá aí para garantir que seja preservado esse erário público, né? Quando a gente cobra numa execução fiscal, quando a gente cobra numa ação de ressarcimento ao erário, a gente está no fundo garantindo o erário público, preservando o dinheiro de todos. Então, acho que é uma função muito gratificante. Acho que a gente tem uma importância muito grande, por isso somos a função essencial à justiça. Né? E além de tudo, pessoal, estamos concretizando políticas públicas, concretizando, fazendo coisas acontecerem para melhorar, né, o convívio em sociedade. Né? E acima de tudo, pessoal, estamos preservando o interesse público, cuidamos do todo, né? Cuidamos do que é de todo mundo. Então, eu sou muito feliz na carreira de procurador do Estado,
Quem tiver interesse em seguir aí na carreira de procuradoria, vá fundo, entenda aí a sua vocação, vá fundo e conte com a gente aqui no Estratégia. Nós temos vários cursos específicos de procuradores de todos os estados. A gente tem cursos específicos de Advocacia Pública Federal, de tudo que você quiser, tá? Muito obrigada aí por ter acompanhado, espero que tenham entendido um pouquinho, né, sobre o nosso dia a dia, nossa carreira. E até a próxima. Bons estudos, pessoal! Olá, meu nome é Flávio Milhomem, professor do Estratégia Carreiras Jurídicas e também promotor de justiça no Ministério Público do Distrito Federal. Muitos alunos me perguntam, professor, você sempre quis ser promotor de justiça? E antes de eu responder, eu quero te contar uma historinha. Antes de eu fazer o concurso para o Ministério Público, eu era servidor do Tribunal de Justiça e tive a oportunidade de trabalhar com matéria criminal no primeiro grau de jurisdição e com matéria cível no segundo. E tinha absoluta certeza de que eu me tornaria um juiz de direito, porque para mim era muito natural a redação de sentenças e de acórdãos. O fato é que quando eu me inscrevi para fazer o concurso do Ministério Público, eu tinha 23 anos de idade e não podia fazer essa inscrição para o concurso de juiz. Acabei sendo aprovado em terceiro lugar aos 24 anos no concurso para o Ministério Público do Distrito Federal. E eu vou te contar uma coisa, eu me identifiquei com a carreira. Nunca mais eu quis fazer concurso nem para juiz de direito. Tive colegas que trabalharam comigo no Tribunal de Justiça e fizeram um concurso para magistratura, foram aprovados e hoje são excelentes juízes de direito. Tive outros que fizeram concurso para o Ministério Público, mas não se adaptaram e fizeram outros concursos, como, por exemplo, para procurador do Estado ou para juiz de direito. O fato é que todas essas provas, todos esses cargos, têm um tronco em comum de matérias. O que você deve fazer? Estudar de forma dedicada e disciplinada, com estratégia, aqui no Estratégia Carreiras Jurídicas, para aqueles concursos que têm matérias em comum e fazer todos aqueles que foram oferecidos a você. Certamente você terá a oportunidade de ser aprovado, talvez não de primeira, naquele cargo que você acredita ser o seu cargo de destinação, a sua vocação, mas isso certamente te preparará para que você possa então ser aprovado no cargo dos sonhos. E eventualmente, quem sabe, até se identificar como eu me identifiquei com outro cargo que você não tenha cogitado. O fato é que você não pode perder oportunidades. O seu sonho é ser promotor, juiz de direito? Faça o concurso para defensor, faça o concurso para procurador estadual, porque isto certamente agregará não só no seu concurso para o cargo dos sonhos, mas também para a sua carreira de predileção quando você efetivamente for aprovado e nomeado. É isso, um abraço do Milhomem e lembre-se, se deu certo para mim, vai dar certo para você. Valeu!
Voltamos, então, boa. Voltamos, né? Boa tarde de novo para quem esperou. Vou até esperar mais 3 segundinhos aí, pessoal. Saúde, cafezinho que eu vou buscar lá na cozinha. Vantagem de home office é essa, né? Trabalhar em casa. Então vamos lá. Unidade de produção na Bahia. Pessoal, basicamente o que a gente tem aqui para apontar é o seguinte. A gente tem um solo no Recôncavo Baiano, que é aquele... Eu vou até desenhar aqui embaixo, né? A gente tem aqui a Bahia de Todos os Santos, né? Deixa eu apagar. Pera aí, pessoal, que também não sou tão bom de desenho assim, não. Você tem aqui, né? A Bahia de Todos os Santos. Aqui é a linha de Itaparica. Aqui é o Farol da Barra, onde eu moro. Depois eu vou tirar uma foto para quem me segue lá no Instagram. O Recôncavo é esse pedaço aqui, tá? Esse pedaço aqui é o Recôncavo Baiano, né? Aqui, Nazaré das Farinhas, enfim. Todo esse pedaço aqui é o Recôncavo Baiano. Até uma lógica, né? Aqui é um Recôncavo. Então, você tem um solo nesse pedaço, você tem um solo muito favorável à produção canavieira, muito. Que era uma produção, né? A gente trabalhava naquela época, não é hoje. Álcool, biodiesel, petróleo, não. Na época era açúcar, sal, né? Os combustíveis eram humanos mesmo. Então você tinha que fornecer combustível, adoçar a comida, fazer melaço, né? Mel de engenho. Inclusive aqui, trazer uma característica, as pessoas aqui fazem isso também, quem vier de fora, eu acho sensacional. Eles fazem um queijo coalho na praia, vende um queijo coalho, ou nos restaurantes, né? Ou nos restaurantes, geralmente é chapeado. O queijo coalho aqui na praia, ele é assado num braseirinho, assim, aí joga um mel de engenho por cima. É covardia, né? Mas, enfim, na época era muito buscado e procurado essa unidade de produção canavieira, né? Era açúcar, mel, rapadura, cachaça, né? Cachaça também, bebida alcoólica, óbvio. E o solo do Recôncavo é muito propício, o solo brasileiro, né? Muito propício, né? A cana de açúcar. Mas como não se conhecia muito o sul era mais café, a gente vai pensar aqui no Recôncavo. E para essa produção de engenho, de colheita, de cortar mato, roça, enfim, você tinha que usar mão de obra escrava. Os índios não conseguiam, não entendiam esse conceito muito de você fazer uma horta. Era uma sociedade mais extrativista também. Então, tá, desde o final do século XVI, era a segunda mais importante estado do Brasil. Perdia apenas para Pernambuco. Quando tem, tá, quando tem a invasão da holandesa em Pernambuco, se perde muito do mercado e a Bahia vira a maior produtora canavieira, né? Com montagem da economia canavieira, transição para a mão de obra escrava e formação da primeira elite baiana, constitui-se aqui um grupo dominante com práticas políticas próprias e uma base econômica e social estabelecida. Então você tinha aqui um solo propício, uma sociedade propícia e uma elite forte e fortalecida. Pensem que a capital ainda era aqui, capital do governo geral, depois da colônia, ficou aqui durante muito tempo, só vai para o Rio de Janeiro em 1808, salvo engano, 1808, mas é quando a família real vem para o Brasil, fugida de Napoleão. Então você, a gente tem aqui uma questão de, você tem um movimento propício para você ter uma unidade de produção grande, de grandes engenhos. A invasão holandesa prejudica muito a produção canavieira de Pernambuco, transformando a Bahia no mais importante centro açucareiro do Brasil e, consequentemente, naquele momento do mundo. É lá para 1630. Isso aí vai durar 200 anos, tá? Salvador firmou-se também como um empório comercial de grande relevância. O número de engenhos, engenho é fazenda de cana, ele sobe de 84 para 146. Tá? Ah, mas isso é pouco. Pouco hoje, né? Que a gente lida com o mercado digital, a gente lida com Instagram, que você ganha... Tem gente que tem 40 mil seguidores num dia. Hoje, a gente está lidando aqui com produção 1620. Tá? O comércio passava pelo Porto de Salvador também cresceu. O mercado asiático cresceu muito, especialmente a partir do final do século XVII, né?
1800 e alguma coisa, com a manipulação, 1600 e alguma coisa, com a ampliação da importância da Bahia como consumidora e distribuidora de tecidos indianos. Então, o Porto de Salvador também cresce demais. Você tem que ter, na verdade, você tem, basicamente, de unidade de produção, açúcar saindo, tecidos e especiarias chegando. É isso, Salvador vira isso. E para isso você tem que ter um comércio local muito fortalecido, um comércio internacional muito fortalecido, apesar de ser dominado por Portugal naquela época ainda, mas você tinha um comércio internacional. Depois a Inglaterra começa a se fortalecer no cenário de comércio internacional. Tá? Outra cultura promissora no Recôncavo, na região da Chapada Diamantina, foi o tabaco. Tá? O solo e o clima também muito propícios ao cultivo de tabaco. Essas são as unidades de produção. Então você tinha engenho e você tinha tabaco. Tá? Você pensa que a unidade de produção é essa. E para isso você vai ter que usar mão de obra escrava. Essa, basicamente, o que você vai ter que usar nesses engenhos. A produção do fumo e tabaco está diretamente ligado ao tráfico de negreiro. Tá? Eu vou mostrar depois num gráfico para vocês que eu desenhei, um gráfico bem infantilzinho, mas é bom para vocês fixarem ele. Eu gosto desse tipo de recurso para vocês fixarem visualmente. Tá? O tráfico contava como ativo papel desempenhando lideranças políticas africanas, locais que organizavam a captura e a manutenção. Como eu disse, tem no livro do Laurentino Gomes. Tá? E aí eu aconselho depois, esse apesar que dá para ler, quem tiver no meio dos estudos à noite, para ler aí enquanto um pouco de sair do foco, só concurso, concurso, concurso. Eu acho, isso me foi, eu usei pouco esse recurso na minha época de concurso, mas eu acho importante, que é sair do foco só concurso, pessoal. Leiam à noite que seja, usem, ou para ver uma série de televisão, ou para ver ler um livro diferente. A gente, quando está na questão do concurso, a gente fica só lá, focado muito, concurso, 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 concurso. Pense que não é tão por aí. Você consegue arejar mais, você chega na prova até com mais calma. Outra dica que eu vou dar para vocês, e vou usar aqui a unidade de produção na Bahia, nesse momento, uma digressãozinha, treinem fazer prova de máscara. É fato. Vocês estão... Nós falamos isso, eu e o Marcos, no dia da análise do edital pela estratégia, e hoje eu vou repetir. Vocês estão aí um ano sem fazer prova. Ah, vão abrir... Estão se especulando 14 defensorias públicas esse ano. As defensorias públicas estão precisando, os orçamentos cresceram, a gente está precisando de gente para trabalhar com vontade. Vai ter muita defensoria pública. Não sei aqui quem está vocacionado para defensoria pública, não sei aqui quem está estudando para vários concursos e aí decidiu a defensoria que está abrindo agora, porque tem isso também, é bem, também muito louvável, mas saiba, vai ter muita defensoria pública. E vai ser no ano da pandemia. Essa pandemia não vai acabar, né? Essa pandemia veio para ficar. Vai ter uma vacina daqui a pouco, quando chegar. Então acostumem-se a fazer prova de máscara. Dia 1º de agosto, aqui em Salvador, nós estaremos certamente no meio de uma pandemia. E aí precisa fazer a prova de máscara. Acostumem-se a fazer a prova de máscara. Acostumem a estudar um pouco, a ler um pouco de máscara. É igual exercício físico. Eu estou acima do peso, mas eu ainda faço exercício físico. E fazer exercício físico de máscara é diferente de fazer exercício físico sem máscara. Eu acho que é a mesma coisa. Você fica sentado 5 horas, sentado, sentado, 5 horas fazendo uma prova de múltipla escolha, é um exercício físico intenso. Igual dar essa aula para vocês aqui, é um exercício físico intenso. Eu estou livre aqui, dentro da sala da minha casa. Mas vocês vão estar lá, vai ser uma sala de minuto, façam com máscara, treinem usar máscara. Tá? O tabaco, sua vez, suma na realização. Então, o que você tinha? Né? O livro do Laurentino Gomes, o que ele traz? Ele traz o seguinte, os portugueses, quando eles descobriram aquela rota, aquele círculo, né? Lá no litoral africano, eles não tinham. Era como entrar também. Vê que entradas e bandeiras, as entradas, as bandeiras aqui no território brasileiro, no começo do povoamento, no começo da constituição do nosso Brasil, precisava do apoio dos índios. Não conseguia entender como era a selva, morria de malária, morria de doença. Não conseguia. Tinha as febres.
Lá também, o Laurentino Gomes até chama de febre africana, não tinha comida, tinha que comer raiz, inhame, coisas que os europeus não eram acostumados e não sabiam lidar. O povo, entre aspas, eurocivilizado. E para entrar lá, para desafiar a África, precisava da ajuda dos reis locais. E os reis locais, eles eram... A cultura escravagista, ela era muito arraigada lá na África. Então eles capturavam, eles tinham um mercado muito forte. Eles capturavam quem seria escravizado, ou em guerra, ou simplesmente capturavam quem estava nas suas tribos. Lá tem uma questão tribal muito forte, como aqui também tinha, que aqui o europeu dizimou, lá a colonização veio depois, dizimou depois, e aí atrapalhou, ainda se dizima, né? Ainda se cria muito o conflito para dizimar. Hoje a gente vive um pouco mais de estabilidade lá na região. Então, o que você tem? Você tem necessariamente reis locais que precisavam ser abastecidos com produtos que eles não tinham lá. E a gente tinha um produto desejabilíssimo aqui, que é o fumo. Tá? Então, quando você produz o fumo aqui no Brasil, com a mão de obra escrava, usa, leva no navio negreiro para abastecer lá, para trazer para cá, você faz isso. Tá? Farinha de mandioca, vocês vão ver que é a base da alimentação da sociedade. Aqui, né, eu sou de São Paulo, a gente chama de mandioca, mas aqui vocês vão ver que é aipim. Tá? Mas os livros tratam de farinha de mandioca. Tá? Farinha de mandioca. Inhame. Isso de unidade de produção. A gente tem engenho, né, fazenda de açúcar, tabaco, fumo, fazenda de tabaco, fumo para ser trocado, basicamente. Então, açúcar para o mundo, pode ser distribuído para a Índia, para o mundo, levar para a Europa. Farinha de fumo e tabaco para usar no tráfico negreiro também, para levar um para a Europa. Tanto que quando acaba o tráfico negreiro, o comércio de fumo reduz bem, mas ele não some. Ainda ali em Cachoeira, tem até a Dannemann, que é uma empresa de charuto que existe lá até hoje. E a farinha de mandioca, que é para consumo interno e consumo também da alimentação, né? desses escravos. O inhame, o Laurentino Gomes, no livro dele, ele fala inhame, né? Eles não sabem, os documentos não conseguem, eles usam o termo genérico de raiz. Então, se vocês lerem algum texto na prova que fale de inhame, leiam, não lembrem aquela raiz grande, né? Que se come com manteiga no café da manhã, mas lembrem-se da farinha de mandioca. Tá? Lembrem-se da mandioca, da batata. Não se sabe, a literatura, os documentos não trazem muito bem definido o que é o inhame nesses documentos. Tá? Então são relacionados à cultura trazida da África dos índios. A farinha de mandioca, principalmente. Os índios controlavam esse tipo de produção. E a subsistência e a alimentação desses povos estão diretamente ligados ao consumo desses produtos. Tá? O uso nos navios negreiros como alimentação. Olha o que eu falei do ciclo. Então, era produzido o tabaco no Recôncavo Baiano, eles eram trocados naquela rota. Então, vou tentar desenhar aqui de novo. Você tem aqui a Europa, você tem aqui a costa africana, você tem aqui o Brasil. Então, a rota era isso aqui, né? Batia, descia e voltava, subia. Era isso. Tá? Era isso aqui. Foram 200, 300 anos dominando essa rota. Aqui é mais retinho, tá? Vento e corrente. Esse que mudou até Tubarão. Pois bem, o tabaco era produzido aqui no Recôncavo Baiano, levava para a Europa, trocava por tráfico negreiro, abastecia de fumo aqui e voltava para cá. Basicamente isso. Tá? Então, troca de escravo, tabaco feito, trocava o escravo na África com os reis e rainhas. Observe mais para frente, quando eu for falar amanhã de candomblé e da importância das mulheres no candomblé, volto a dizer, e aí eu acho interessante vocês lerem o começo, principalmente o começo do livro, isso para a segunda fase, que eu espero que vocês passem, me procurem, que eu tenho várias dicas de criminologia aí, já deixo até o gancho, é a matéria que eu mais gosto aí. Martelo das Feiticeiras, pessoal. Matéria das Feiticeiras, ele fala sobre a questão do patriarcalismo e do matriarcalismo. Essas sociedades, principalmente tribais, quando elas não eram beligerantes entre uma com as outras, a superioridade física masculina não importava. Então você tinha mulheres, tanto mulheres rainhas, quanto homens reis, com o mesmo
poder e força nessas tribos, em algumas tribos. Mais para frente, quando você começa a ter uma sociedade mais belicosa, você começa a ter a importância maior da força física do homem e ele acaba dominando essas sociedades, tá certo? E o eurocentrismo, principalmente né, no Martelo das Feiticeiras, quando o Martelo das Feiticeiras é um livro que é um ensinamento de como achar bruxas e castigá-las e fazê-las torturar, e aí a gente chama de criminologia, porque é a criminalização do sexo feminino naquela época, enfim, que depois passou a negros, enfim, índios, indígenas, né? Não é índios, indígenas, e troca por escravos na África, depois fazenda, vinha, eles vinham trabalhar nas fazendas de tabaco, o tabaco era alimentado no navio negreiro, abastecido no navio negreiro, e voltava para trocar. Então esse é o ciclo do tabaco. É bem interessante, acho que cabe fixar bem aí esse slide. Tá? Resumo então, mão de obra indígena foi utilizada para a extração do pau-brasil no início da colonização da Bahia, e com os engenhos de cana e fazendo tabaco, a mão de obra escrava africana foi amplamente utilizada. Até porque comércio escravo virou uma excelente fonte de renda de Portugal. Volto a dizer, a coroa pouco se importou. Coroa pouco se importou com o que era feito com escravaqueiros. Queriam ali abastecer o continente de mão de obra. A coroa ganhava muito dinheiro com o deslocamento, com o tráfico. Era onde a coroa ganhava dinheiro. E recuperava. Também porque era um investimento muito pesado. Valentino Gomes fala dos números. Aí tinha... Naufrágio era mais difícil, porque eles controlavam as correntes e os ventos. Mas tinham rebeliões, tinham tomadas, né? Tem aquele filme Amistad, que eu acho que não tem a ver com o Brasil, tem a ver com escravidão americana, mas eu acho bem interessante vocês, quem puder, depois da prova, assistir, depois que fizer a primeira fase e beber seu chope, depois sair da primeira fase, sua cerveja, assistir aquele filme Amistad. Estratificação social. Pessoal, eu acho que essa aqui é um dos pontos da prova, tá? As unidades de produção, basicamente aquilo... fazenda de engenho, cana, tabaco, fazenda de tabaco, alguma coisa de algodão, mas isso foi logo consumido, o algodão no Brasil não vingou muito bem, mas tem que saber que começou a se tentar algodão, mas algodão ia mais para o clima lá do sul do norte. Ainda tem, né? Claro que hoje a gente ainda tinha naquela época, mas o que vingou mesmo na Bahia foi engenho de cana, que é o nome dado à fazenda, unidade de produção, com mão de obra escrava africana. Extrativismo de pau-brasil com mão de obra indígena, tabaco com mão de obra africana e a farinha de mandioca, pequenos roçados, enfim, com mão de obra africana. Tá? Estratificação social. Aqui a gente não vai trabalhar efetivamente, eu quero fazer uma imagem para vocês, tá? Porque isso caiu na última prova e vocês vão ter que... Basicamente, a gente tem que ter na cabeça uma imagem. Então, você tem hoje, depois, né? Os documentos, eles não dão conta desses 200 anos, a gente não tem, é só uma você começa, você tem ali capitanias hereditárias, índios, entradas, bandeiras, isso vai acabando paulatinamente, depois a mão de obra africana começa a ser introduzida, engenhos lá se vão 200 anos, e é assim que a gente tem documentação, tá? Aí quando chega ali em 1700 e tanto, 1800, que volta a família, vem a família real, depois você tem as guerras da independência, enfim, você tem que fazer o desenho da sociedade naquela época. Quando a gente tem ação social, é depois que o Brasil foi abastecido com esse povo africano constantemente, houve até uma migração interna, e você tem uma estratificação social ali, quando aquela sociedade se estabeleceu aqui enquanto elite. Você só tem estratificação social quando você tem um topo. Ninguém se importa em estratificar uma sociedade só com base. Para você ter, isso é um fato, para você ter uma diferença entre, vou aparecer para vocês, para você ter, para você ter alguém tentando classificar grupos, tem que ter um grupo de controle. Certo? Sempre vai ter um grupo mais favorecido para valer a pena estratificar aquilo. Então, quando você pensa, você formou uma elite, quem era a elite? A elite é quem tinha dinheiro. Tá? Você vai ter basicamente nos livros, e aí eu vou deixar aqui, né?
Não vai dar tempo para vocês, mas é de uma leitura sensacional, está no edital. Esse é o teu físico, tá? Porque a gente fez um júri simulado, até que aqui a gente tem, né? A defensoria tem uma função constitucional que é de fazer educação em direitos. Vocês vão ver, é uma das nossas funções, orientação e educação em direitos. E uma da forma que a gente achou de fazer educação em direitos é com júri simulado. E aí, vai fazer júri simulado, vamos julgar personagens históricos. Então, no sul da Bahia foi julgado um indígena importante, e aqui em Salvador a gente optou por fazer o julgamento de Luísa Maim. Luísa Maim, ela existe alguns documentos que chamam ela de... Pode cair isso na prova, tá, pessoal? Por isso que eu estou falando aqui, é que eu estou me antecipando, seria na Revolução dos Malés. Luísa Maim, alguns documentos dão conta da existência dela e outros não dão. Tá? Se você procurar, falam que ela foi uma líder da Revolução dos Malés, mas há uma discussão, porque a Revolução dos Malés foi uma revolta de escravos muçulmanos, e o muçulmano tem essa coisa com a mulher, então não se sabe. Também não se sabe se ela foi... ela realmente atribui-se a ela ser mãe do Luiz Gama. Luiz Gama, você sabe que foi um grande advogado negro que lutou pela causa, enfim, foi a pessoa que mais conseguiu liberdades, assim, um símbolo da abolição no Brasil, Luiz Gama. Então, a gente optou por julgar Luísa Malé, e eu lembro que eu li esse livro na época, essa Bíblia aqui, para entender a sociedade. E dentro desse livro ele traz, né, tenta se trazer efetivamente, nos meus capítulos, como era a sociedade. Então você tem ali dois formatos de escravidão. Você tem a escravidão urbana, de um lado, e a escravidão rural, do outro. Escravidão rural é aquilo que a gente vê na novela, viu? Na novela, assim, é a moça, que são os negros, com o Capitão do Mato, que era aquele negro que ganhava dinheiro com cabeça recuperada, de fujão, que fugia para os quilombos. Geralmente eram sociedades rurais, a gente vai trabalhar quilombo já no final, amanhã. Eu trago também alguma coisa de quilombo, apesar de não estar no edital, eu acho que pode cair diretamente por conta de escravidão. Quilombo, não está especificamente aberto, mas como tem escravidão e escravismo, tem que falar em quilombo. E vocês vão trabalhar com isso. Aquele negro, o negro que fugia, o Capitão do Mato, o feitor, que era o branco, ou às vezes algum negro liberto, que tomava conta ali da produção rural. E você tinha o escravo urbano. O escravo urbano vivia na cidade. Ele não tinha feitor. Pensem. Ele convivia com escravos libertos. Ele trabalhava de carregador, de vendedor de quitute, de vendedor de coisas. Ele tinha que pagar feira, né, que fala? Ele tinha que pagar lá uma parte dos seus lucros para o seu dono. Era disso que ele vivia. O escravo urbano, ele lembra muito o trabalhador urbano hoje, o trabalhador informal urbano, que eles chamam de guia, né? O cara que vai vender bala no semáforo, o cara que, a moça que faz a cocada. Aqui tem um caminhão que chama beiju de aquele, como é que chama? Beijo de coco, tapioca de coco. É um negócio branco, parece uma cocada, um beijo de tapioca. É um doce que se come aqui na rua. Então, ele vivia disso, desse escrito de carregar. Mais pra frente a gente vai entender que tem revoltas, né? A greve de 1857 é toda baseada em negros que carregavam coisas, que puxavam naquele acidente geográfico. Então, para você estratificar a sociedade urbana da época, você tem que pensar que você não é aquele de fazenda. Aquele conceito de fazenda, você tem o senhor, o dono, aí você tem ali o classe média, que seria o feitor, e o pessoal que trabalha na fazenda. É isso que você tem. Basicamente, é essa estrutura que você tem dentro de uma fazenda, tá? No engenho. Na sociedade urbana, não, é diferente. Você tem alguns grupos. Então, você tinha rodando por uma cidade, e aí a estratificação tem que pensar no urbano. Tá? Você tinha, eu vou trazer duas, porque existem duas classificações importantes. Uma que é dessa historiadora chamada Kátia Matoso. Tá? As duas estão no livro Rebelião Escrava no Brasil, do João José Reis, que é esse livro verde que eu mostrei para vocês. As duas são divididas em grupo, né? Essa é dividida em grupo socioocupacional,
que leva em consideração prestígio, poder e renda, tá? Não leva em consideração apenas cor da pele, origem e estatuto legal. Leva prestígio, poder e renda. Então você tinha no topo da pirâmide os senhores de engenho, comerciantes de açúcar, que eram os caras que faziam comércio exterior, altos funcionários do Estado, né? No governo geral, você tinha lá ouvidor mor, capitão mor, esses aí, né? E da igreja, alto clero, bispo, bispado, só tinha igreja católica, a gente não está tratando aqui de outras igrejas, e militar de alta patente, capitão mor, né? Alta patente, aí eu realmente não... Não sei, acho que tinha lá, coronel, enfim, não fala, o livro não fala quais eram as altas patentes. Hoje a gente sabe, né? Se for tratar de exército, marinha, general, brigadeiro, enfim, major, eu acho que é intermediário ainda, coronel, na polícia militar, essas altas patentes, tá? No meio você tinha funcionários intermediários, que eram os burocratas do Estado, da igreja, os padres, né? Padres medianos de grandes sociedades, de grandes igrejas, profissionais liberais, tá? Oficiais militares medianos, comerciantes, aí aqueles comerciantes de portugueses, de urbanos, mestres artesãos enriquecidos, que são mestres artesãos que conseguiram se galgar e ganhar algum dinheiro, porque o cara, o sapateiro, aquele que fazia pequenos serviços, esses caras aí eram de uma casta mais baixa, né? E alguns baianos, aqui ficou até invertido, baianos que viviam de renda de aluguel, de casas e de escravos. Sim, pessoal, se alugava escravo. Tá? Era comum o aluguel de escravo naquela época. Se cair uma questão dessa, podem responder sem medo, era muito comum. Tá? Embaixo você tinha, nessa definição da Kátia Matoso, funcionários públicos menores, militares, pequenos de baixa patente, profissionais liberais sem prestígio, tá? Trabalhadores de rua, quitandeiro, taverneiro, artesão, ganhadores, anotem esse termo, ganhadores e ganhadoras, tá? Ganhadores e ganhadoras. E aí, você tinha aqui embaixo, lá na base da pirâmide, escravos, mendigos e vagabundos, esse termo que o livro usa, escravo, mendigo e vagabundo, que são nas classes perigosas. São as pessoas que dão medo. São as pessoas que geram medo. Alguma semelhança histórica? Né? No que a gente tem hoje? Com essa cultura do medo que a gente tem hoje? Enfim, criminologia na veia. Por isso é importante saber isso, pessoal. Isso vai ajudar vocês na segunda fase. Isso vai ajudar vocês no trabalho. Isso vai dar vontade de vocês de trabalhar. Saber que existe uma criminalização desde o início, uma criminalização secundária, uma criminalização terciária, etiquetamento social, classes perigosas, tá? Várias teorias, a gente engata aqui, várias teorias criminológicas, a gente engata aqui, tá? Essa é a definição de Kátia Matoso. Você tem também a definição do morto, tá? Que essa classificação leva em conta a cor da pele e origem. A outra é socio-ocupacional. Essa é cor da pele, basicamente, e origem. Então você tinha os indivíduos capacitados a reivindicar a cidade de nobres, que são brancos, necessariamente brancos, tá? Você tem os funcionários públicos, na segunda classe, funcionários públicos, profissionais liberais, oficiais militares de média patente, comerciantes, lavradores de cana, brancos, mulatos e negros. Esses aqui não poderiam nunca virar nobres, apesar de terem brancos, tá? E pequenos comerciantes, vendedores ambulantes, artesãos, trabalhadores assalariados e soldados. Esses soldados também são soldados, eu chamo de negros e mulatos, porque você tinha também muitos soldados, principalmente na época da Guerra da Independência, Revolta dos Periquitos. Tá, a gente vai tratar disso mais para frente, eu não sei se hoje, amanhã, a questão da divisão das matérias, mas a gente vai tratar da Revolta dos Periquitos, da importância que você tem desses soldados de pequena patente, que eram geralmente negros e mulatos. Então você tem, tá, cor da pele e origem, branco,
que é o alto, médio, branco, mulato e negro, e aqui negros e mulatos. Tá? Hoje, pela definição do IBGE, a gente chama de preto pardo, né? E o negro seria o gênero. Mas eu estou usando a definição do livro, tá, pessoal? Nesse caso, então, saiba tomar cuidado. A única classe que não possuía escravo urbano, vou colocar um aqui, tá? Vou até apagar, eu preferi uma caneta, mas vamos no mouse. Escravo urbano, tá? Era pertencente à base. Inclusive, era um critério para ser etiquetado como vagabundo e mendigo. Mendigo, eu falo, é mendigo. Só era vagabundo e mendigo quem não tinha escravo, pessoal. Essa é o fato. E essa é uma definição, inclusive, muito usada nos livros. Só era vagabundo e mendigo. Qualquer cidadão e cidadã, mais cidadãos, né? Uma sociedade patriarcal, qualquer cidadão, urbano ou rural, que se prezasse, tinha escravos, sejam eles, volto a dizer, rural ou urbano. Então, tirem, para vocês entenderem a sociedade, isso vai ajudar vocês a responderem as questões de concurso e ajudar vocês a trabalharem. Tá? Não é só aqui, só concurso, também tem a ver, um webinário que vai tratar de trabalho também, para vocês entenderem a dinâmica da sociedade, a época, vocês têm que entender que a gente não é só aquele retrato de sociedade rural. Existe uma sociedade rural e uma sociedade urbana. Tá, pessoal? Questão de concurso. Considere dois excertos a seguir. A sociedade de estamentos, em geral, apresenta uma modalidade mínima, tanto horizontal quanto vertical. A sociedade colonial, ao contrário, tá, configura uma sociedade estamental com grande mobilidade. E essa conjunção surpreendente, mesmo paradoxal, de clivagem, a clivagem, eu coloquei aqui na resposta certa, é divisão. Tá? Clivagem com movimentação que marca sua originalidade. Tá? Dois, cristalizados na América Portuguesa, múltiplas manifestações de religiosidade privada. Abundante diversidade explica-se, antes de mais nada, pela multiplicidade de estoques culturais presentes desde os primórdios da conquista e ocupação do Novo Mundo, onde centenas de etnias indígenas africanas prestavam um culto a panteões os mais diversos. Luiz Motti, A História da Vida Privada no Brasil, Cotidiano e Vida Privada na América Portuguesa. Os trechos 1 e 2 referem-se respectivamente também da Defensoria de 2016. Eu peguei as questões do último concurso, porque eu acho que pode cair alguma coisa semelhante, até porque a matéria também não é tão abundante, que não consiga, que fuja muito disso. E foi o primeiro concurso que caiu efetivamente Constituição e História. Para pegar, vocês vão achar algumas questões dessa matéria, em prova da Polícia Militar, da Bahia, talvez, em prova de segundo grau, mas eu preferi trazer as da Defensoria para a gente tratar. Bem que a banca é a mesma, a Fundação Cabo Charles. Então, o modelo de questão vai ser, o modelo de questão vai ser esse mesmo. Tá? Relativa à mobilidade social e densa formação de estoque por meio da conquista, não. Tá? Relativa à mobilidade social, dá para ir. Até engana essa questão. Mas não é por meio da conquista, tá? É por meio de uma formação, tá, que foi subindo. Grande clivagem cultural, grande diversidade cultural, grande divisão cultural, não. Tá? Não é diversidade, é grande divisão cultural, não é uma grande divisão cultural. Ela não é tão dividida, é uma coisa meio sincrética. Forte religiosidade no âmbito da vida privada. Configuração estamental, horizontal e vertical, não. Que mesmo diz que a sociedade grande mobilidade paradoxal, inclusive, tá? E singular unidade identitária, de forma nenhuma. Salvador é uma ilha de cultura. Combinação ambígua realmente, de divisão e mobilidades sociais e diversidade de cultos e crenças. Equilibrada democracia social, de forma nenhuma, e cristalização das manifestações étnico-religiosas. Qual que é o grande sacada dessa questão aí? Existe uma possibilidade de movimentação, eu acho até que eu coloco isso no próximo slide, sendo possível certa mobilidade social, apesar de difícil.
por mais que a gente tivesse essas divisões da Kátia Matoso e do Morton dizendo, tá, essas separações, o livro do João José Reis deixa muito claro que é possível sim, tá, que a gente tenha uma certa mobilidade social na época. É possível, é muito difícil, mas é possível. Você consegue galgar um pequeno artesão, conseguir ganhar dinheiro e se enriquecer. Para o Morton, precisaria um pouco da... envolve um pouco da pele. Mas para a Kátia Matoso, que é o que a gente traz efetivamente de grande contribuição, ela fala, essas classes são tão... Era mais difícil para o negro liberto, ganhadora, ganhadeira. Mas para o artesão, para aquele profissional liberal de rua, para o sapateiro que conseguia ganhar mais dinheiro, a gente tem ali uma certa burguesia em ascendência, tá certo? Não é só nobreza. Então tem, sim, uma possibilidade grande de mobilidade, apesar de difícil. E, como eu disse para vocês, o texto aqui ele traz a diversidade de cursos e crenças. Salvador é uma ilha. Vocês vão ver mais para frente, quando eu tratar da greve escrava. Eu acho que a greve escrava é o grande desenho que a gente faz da sociedade urbana na época. O que acontece é o seguinte, não tinha, como não tinha feitor, o escravo urbano, ele era um, meio que se movimentava como um homem livre, porque você tinha convivência entre libertos, que viviam ali daquele... Eles eram chamados ganhadores, carregadores. Ganhador é carregador, tá? Eles eram ganhadores. Diferente de ganhadeiras. Existe até as ganhadeiras de Itapuã. Ganhadeira é comerciante, pequeno, secos e molhados. Tá? Ganhador é carregador. Eles viviam, eles ganhavam seu dinheiro às vésperas da Revolta dos Malês. Eles viviam ali em como pequenos grupos, que eles carregavam tudo. Eles têm África, esses africanos que vinham, eles têm uma cultura muito de se agregar, de grupal. Eles não fazem as coisas individuais, eles fazem grupo. Então eles ficavam ali, eles eram contratados para cargas pesadas, e eles iam, inclusive subiam ladeira abaixo. Para vocês entenderem mais ou menos, né, não sei quem conhece Salvador, pense no Elevador Lacerda, né? O que, que é o Elevador Lacerda? Ele é aquele... aquele T, deixa eu me aparecer para ver o que eu estou mostrando para vocês. Ele é um Tzinho assim, né? Então aqui embaixo tem o Porto, onde era o Porto, Mercado Modelo, né? Que era onde fazia-se os mercados, onde chegavam os produtos. E aqui em cima é a Cidade Alta, o Pelourinho, onde tinha as casas, onde tinha os comércios. Só que aqui não existia o Elevador Lacerda. É um acidente geográfico, uma falésia. Um L, né? Você tem elevado lá, aqui você tem um morro. Ah, não é um L assim, é um acidente geográfico, uma coisa, um morrão, assim, muito íngreme, tanto que as ladeiras que sobem são ladeiras. Ladeira da montanha, você tem ladeiras que sobem aqui, tá? Para você subir com carga, eram homens puxando aquela carga. Eram homens que puxavam aquela carga. Eu vou aqui pedir um minuto que eu vou baixar a minha cortina. Tá, pessoal? Um minuto. Aí todos os santos pegando, não consegui baixar. Enfim, vamos lá, continuemos. Pronto, vou colocar aqui um protetor contra o sol. Para vocês me verem melhor, tá bom? Então, a gente estava falando, você tinha que subir aquilo, eram aqueles homens, então eles trabalhavam, eram pequenos, libertos escravos. Conviviam naquela época, tanto liberto quanto escravo, pessoa escravizada, pessoa liberta. Era um modelo de sociedade urbana. Então, para vocês entenderem, o cara, o escravo, ele não tinha feitor, o escravo urbano. Ele não tinha controle sobre, efetivamente, sobre a liberdade dele. Ele tinha que ganhar por jornada. Ele tinha que pagar para o proprietário dele, para o dono dele, uma mesada, uma semanada, um dinheiro que ele fazia ali, ia lá e pagava. Ele fazia o horário dele. Ele não era muito senhores, não obrigava, inclusive, ele morar na casa
morar em certo local, em algum local. Ele tinha necessariamente que pagar um valor. Isso daí permitia que ele tivesse algum tipo de manifestação cultural. A gente tem uma sociedade que é toda construída em cima de herança indígena, herança africana, vindo, né, Salvador, outra característica, Salvador não tinha, não era como São Paulo, ou mesmo alguns Minas Gerais, alguns estados do Sul, né, do Sudeste, que receberam escravos já vindo do tráfico interprovincial. Salvador recebeu o escravo diretamente da África, com a cultura africana muito arraigada. A partir do momento que você tem um escravo com uma cultura forte, chegando numa sociedade, aí ele virava escravo urbano. Alguns iam para o Recôncavo, faziam as suas rodas, mas a capoeira era proibida, ou meio que desincentivada. Aqui no centro urbano, você tinha locais. Então, o escravo, o liberto, a classe mais baixa, podia passar o dia e olhar, dançar um samba de roda, ver uma roda de capoeira. Isso vai adensando, isso vai transformando Salvador num mix de sincretismo. Aí eles têm que ter a questão dos orixás, né, que são símbolos, eu vou explicar, são símbolos da natureza, eles têm que aproximar isso da realidade deles. Isso daí faz com que a gente tenha uma diversidade de cultos na Bahia de Todos os Santos, Salvador e Recôncavo, que é algo impressionante. É algo impressionante hoje. Imagina naquela época. É algo impressionante. Você tinha, eram as rodas de canto, o canto dos carregadores, aí você tinha o capitão do canto. Eles subiam, pensa, eles subiam morros cantando. O cara que ia na frente, puxando o ritmo, eles subiam, porque você puxar uma corda pesada, uma carga pesada, você sobe cantando, eles subiam cantando músicas africanas. Devia ser assim uma manifestação cultural incrível, incrível. Tá? Bom, vamos lá. Estrutura não era completamente. E aí, onde você tem a resposta à questão, você tem uma diversidade cultural. Conjuração baiana, pessoal. Conjuração baiana. Então, vocês pensem que naquele momento que vocês têm é o negro. Depois que passa, né, todos esses 200, 300 anos, de 1550 a 1800, mais ou menos, de um monte de negro africano chegando, negros e negras, aquela escravidão, aquela coisa. Alguns ficando aqui aprendendo ofícios, alguns aprendendo ofícios de alfaiate, alguns ficando. Pense que toda pessoa, classe média baixa, tinha seu escravo. Só não tinha escravo morador de rua, né? Pessoa em situação de rua. Que aí eram os libertos, ou ex-escravos, ou os libertos. Então todo mundo tinha escravo. Todo mundo. E aí o pequeno artesão tem um escravo, ele ensina o ofício. Você tem o alfaiate. Então você tem a conjuração baiana, a primeira grande revolta deles nos centros urbanos. Você tinha a revolta. Não é que a escravidão africana foi algo manso, pacífico, que os africanos aceitaram. Não, eles tinham, né? Até o livro do Walter, Encruzilhadas da Liberdade, fala. Tem uma passagem muito interessante nele, que é um padre. Ele cuida, né? A igreja tinha muitas terras também. E aí uma delas, no Recôncavo Baiano, é uma fazenda de cana-de-açúcar, e é um padre carmelita que cuida. E ele era famoso por ser muito duro com seus escravos. Ele era muito duro com seus escravos. E tem uma passagem de que o cara está vindo sozinho, o padre está vindo sozinho, os escravos estão voltando com enxadas fortes. Ele manda, ele estava castigando o escravo, eles vão pedir saúde do colega. Não, não faça isso, ele não teve culpa, foi o feitor. Ele dá uma bronca e fala que se não voltar vai castigar todo mundo, os caras matam ele. Então você tinha isso. Volta e meia, os negros da senzala fugiam, matavam o capitão do mato. Eles tinham conhecimentos. Aí fugiam, voltavam, eram presos, faziam quilombos, eram devolvidos. Tá? Agora, o negro urbano, ele só começa a se organizar mais ou menos na época da Conjuração Baiana, que é ali, final dos anos 1700, tá? Final do século XVIII.
É conhecido como Movimento Político Popular, ocorrido em Salvador em 1798, finalzinho, então, do século XIX. Tá? Também conhecida como Conspiração dos Búzios ou Revolta dos Alfaiates. Isso caiu, pessoal, na última prova, caiu exatamente isso. Por ter como principais líderes alfaiates João de Deus, Manuel Faustino Lira, tá? Aqui eles aqui. Essa é a foto deles que eu peguei. Tá? Emancipação da Bahia. O que eles queriam era emancipar a Bahia. Começa algum movimento separatista. É um membro necessariamente formado pela aquela terceira classe social. Tá? Mas conta com escravos. Aqui eu coloquei canta, mas conta com escravos. Ah, então são os, é basicamente na definição de Cata Matoso, é a terceira e quarta. São aqueles brancos, artesãos, alfaiates, os negros que conseguem ascender um pouco, não são só aqueles libertos de rua, eles aprendem um ofício, eles trabalham no ofício, tá? Algo que vocês têm que ter na cabeça, necessariamente é, algo que tem que ter, é calor. Eu moro no Poente, é calor aqui. Membro da terceira classe social e teve forte influência todos os movimentos daqui para frente vão ter algum toque de maçonaria, pessoal. Todos. Até culminando na independência brasileira, que foi um movimento maçônico. Maçom. Não se fala muito, mas foi um movimento maçom. Tá? Os ideais da Revolução Francesa chegavam, né? É, tinha lá a principal loja maçônica na Bahia, que eram os Cavaleiros da Luz. Tá? Então tem. E por que eu cito isso? Que pode cair alguma coisa relacionada a isso. E por que é interessante que eles foram decapitados, condenados à morte, degredo, mas os homens de classe média e classe média alta pertencentes à maçonaria não sofreram nada. Outros fatores importantes. Foi a Revolução Escrava no Haiti. Vocês sabem que Haiti passou por uma Revolução Escrava forte, né? Tá certo? Forte. Que é a questão do... Os negros escravos tomaram a ilha, tanto que Haiti hoje ele é totalmente colonizado por negros, tá? E a transferência da capital do Brasil para o Rio de Janeiro. Que aí causou uma... Todas essas revoltas que começam a estourar final de 1700 e vão culminar na independência, enfim, depois a gente vai chegar lá, a Revolta dos Malês, greve de 57, todas elas sabem nada, todas, sem exceção, sempre tem a ver com transferência da capital para o Rio de Janeiro e o abandono que a aristocracia e a classe média e a classe média baixa ficou na crise financeira aqui. Pensem, capital, primeira capital do Brasil, que inclusive é o slogan da prefeitura passada daqui, não sei se essa continuou, apesar de ser sucessor, acho que mudou, não lembro do slogan. Nós estamos vivendo tanto pandemia que ninguém fala tanto o slogan. Mas, o que a gente tem é que transfere a capital de Salvador para o Rio de Janeiro, a gente transforma Salvador numa grande crise financeira. Por quê? Porque o dinheiro sai daqui. E aí tem uma chuva, nessa época você tem uma enxurrada de moeda falsa. Já falei e repito. Isso é muito falado nos livros. É interessante como a maioria dos livros, dos documentos, eles falam. Os autores que eu fui procurar pesquisa para produzir esses slides, eles falam, devia ser algo chocante. Porque vários autores falam dessa chuva de moeda falsa na capital da Bahia. Tá? 2 de agosto de 1798... Salvador amanhece com cartazes e publicações com os escritos. Animai-vos, povo baiense. Olha que interessante. Povo baiense, né? Povo baiano. Que está para chegar o tempo feliz da nossa liberdade. O tempo que todos seremos irmãos. O tempo que todos seremos iguais. Olha aí. Liberdade, igualdade e fraternidade. Sinceramente, apesar da gente ter aí quatro homens negros, alfaiates, como líderes, eu não acredito, sinceramente, que isso aqui seja fruto deles. Quatro alfaiates pensarem em colar um monte de cartaz, e eles foram. Bode expiatório, pode até ser que caia alguma coisa nesse sentido, mas, de qualquer forma, foi uma revolução animada pelos ideais
da Revolução Francesa, tá? Liberdade, igualdade e fraternidade, tá? Os de cor e estado social não foram punidos. No dia 25 de agosto, então a gente tem aqui 12 de agosto de 1900, no dia 12 de agosto ao dia 25 de agosto houve uma delação, primeira delação premiada, que a gente tem, não é a primeira mesmo, é Judas, né? Eu acho que a primeira é Judas, depois tem Tiradentes lá com a Conjuração Mineira, e aqui a gente tem mais uma delação premiada com Carlos Baltazar. Eu brinco delação premiada porque vocês aí estão estudando para ser defensores, defensoras públicas, eu posso falar. Se fosse PMP, a gente não poderia falar mal da delação premiada. Mas aqui, estudando para a Defensoria Pública, a gente pode falar mal um pouquinho da delação premiada, sim. Haveria uma reunião. O ato foi surpreendido, né, pelo coronel Teotônio Souza. É bom saber esses nomes, eu acho. Eu quis colocar. Então anotem. Eu acho que depois vão distribuir para vocês esse PDF, não sei. Mas anotem aí. Coronel Teotônio Souza, governador da Bahia na época, era Fernando José de Portugal Castro. Apesar da gente ter visto que as questões não são tão fechadas assim, vai que, né? A FCC adora uma questãozinha fechada de vez em quando. Na verdade, esse levante marca o início do fim do governo português na Bahia. Todas as rebeliões começam aqui. Então você vê que elas começam, né? Quando começa essa movimento, essa estratificação social, urbana, a gente começa a perceber que as revoltas, né, as revoltas, elas se intensificam. Elas começam a se intensificar na Bahia. Eu acho que aqui é questão de concurso. Vamos lá. Revolta dos Búzios. A Revolta dos Búzios pautou-se por bandeiras liberais, entre as quais a abertura dos postos, diminuição de impostos e ampliação de direitos de cidadania, tendo sido conduzida por soldados, pessoal, soldados e alfaiates negros, inspirados na independência das 13 colônias e a conquista do fim da escravidão obtida. Em primeiro lugar, a independência das 13 colônias não conquistou. O fim da escravidão só veio depois com a Guerra de Secessão nos Estados Unidos. Essa questão que está muito errada, tá? Iniciou-se em reuniões integradas por intelectuais e membros da elite baiana, como Cipriano Barata, que pregava a independência do Brasil nos mesmos modos da Inconfidência Mineira, e foi rapidamente disseminada entre a população escravizada, que revestiu uma pauta mais radical. Também não, não tem nada a ver com Cipriano Barata. Tá? Foi organizado pela loja maçônica Cavaleiros da Luz em nome da igualdade racial e social, da democracia e do fim dos privilégios da etiqueta, tendo sido rapidamente reprimida com a imputação de pena capital aos líderes, ao conjunto de líderes simpatizantes. Não, a loja maçônica não teve nenhum líder com pena capital, tá? Que fique bem claro, isso não teve pena capital para líderes, tá? Contou com a participação dos escravizados, bem como profissionais liberais e militares de baixa patente. Ó, lembrem lá da estratificação da Cátia Matoso, tá? A terceira classe. Né? E pregava o fim da escravidão e a formação de uma república baiense. Ó. Lembra que eles falam em acrimes, cidadãos baienses, tá? Em parte, cidadãos baienses, em parte inspirada nos ideais de Revolução Francesa, igualdade, liberdade e fraternidade, e na experiência da Revolução Haitiana. Perfeito. Era a D do gabarito, e era a D que vocês certamente iriam marcar aqui. E ganhou rápida difusão de meio de panfletos distribuídos à população, apoio de grande parte da imprensa, causa independente e abolicionista, resultando em motim com ampla adesão de militares baianos, que eles tinham basicamente até serem completamente derrotados. Zero. Zero. Tá certo? Eu gosto de fazer, né? Eu lembro que eu fazia prova na época de concurso, eu arriscava assim. Tá, o que está errado, eu já risco logo para não ter. O que eu fiquei em dúvida, eu deixava aberto ali para a gente poder ter alguma margem de pra dar uma olhada. Tá, pessoal? Pensem também no cálculo da prova. Vocês estão há muito tempo sem fazer prova. Calculem o tempo. Necessariamente calculem o tempo. Tá? Vai ser uma prova longa, 5 horas de máscara. Então, calculem o tempo de leitura de questão. Não sabe, pula, volta depois. Diquinha de quem? Professor de concurso mesmo, professor de cursinha de concurso. Diquinha, vamos lá, pulem, pessoal, não sabe, pulem, marca, pô, já sabe que essa tá errada, foi lá, viu aqui, que não tenha nada de reunião integrada intelectual, mesmo de elite baiana, que se risca, essa não vai, você fica entre duas, geralmente essas questões te deixam entre duas, né, três, tá, é bem por aí, o café com a minha xícara da Defensoria Pública do Ceará.
Vamos lá. Próximo slide. Independência da Bahia. Isso eu acho que eu vou parar antes de entrar nas questões mesmo. A independência da Bahia é algo bem interessante, porque é um fato. A independência da Bahia acontece um ano depois, tá? 2 de julho de 23. A independência do Brasil é em 22, no dia, em 7 de setembro, né, de 1822, 22 de abril é descobrimento. Em 7 de setembro de 1822, é a independência do Brasil, Grito do Ipiranga, aquela coisa lá que todo mundo sabe, as margens do Rio Ipiranga, lá em São Paulo, quando o Dom Pedro subia de uma visita de Santos. Vamos lá, ponto. Isso é ponto número um. Depois, quase um ano depois, no 2 de julho de 1823, então guardem essa data, 2 de julho de 1823, para quem não é da Bahia, uma das datas, eu acho que eu julgo a data mais importante aqui na Bahia. É impressionante como a população, ela toma essa data como uma data marcante. Eu acho que a gente tem outras datas interessantes também, mas ela toma essa data porque é uma vitória local, que conseguiu espantar as tropas daqui. Então, você roda pela cidade de Salvador, você tem a Rua General Labatute, você tem a Rua Lord Cochrane, você tem Mas, e você tem o aeroporto que chama 2 de julho, depois, chamava 2 de julho, depois virou o aeroporto Luiz Eduardo Magalhães, tem um complexo na frente, tinha uma discussão todo 2 de julho, tem os desfiles do 2 de julho. É muito interessante essa questão. Por quê? Porque o movimento, tá? O movimento aristocrata, da aristocracia brasileira, culminou na declaração feita na declaração de independência feita por Dom Pedro, deu início a uma série de conflitos entre governos e tropas locais, ainda fiéis ao governo português, e as forças que apoiavam o nosso novo imperador. Então não bastou, ainda que muita gente fale que a gente não teve uma grande rebelião, uma grande revolta pelo país, que teve a questão da Inglaterra ter dado muito dinheiro para a nossa independência, o que inclusive deixou a gente muito endividado com a Inglaterra. Eu acho que todo mundo lembra dessa aulinha de história lá no segundo grau, mas teve sim guerra, teve sim morte, teve sim invasão a convento, teve sim um soldado, uma mulher fingindo ser homem. Tem as heroínas locais aqui da Bahia que são muito interessantes da gente saber a história, porque pode cair sim, tá? Então, basicamente, o que você tem, né? O que culmina na Declaração de Independência? Você tem um monte de liberal português e liberal brasileiro, são liberais, é um movimento. A independência brasileira é uma independência de cunho liberal, de cunho burguês liberal, que quer sair daquela casta nobre, tanto que o grande falta de apoio Dom Pedro I é porque ele vem basicamente construir um império brasileiro em cima da aquela nomenclatura de casta, quando o apoio aristocrático à independência, o apoio inglês à independência, era um apoio liberal. Era de cunho liberal. Tá? Depois a gente vai ver que se prega, inclusive, república, que só vem 100 anos depois, mas, enfim, é isso. É 100 anos não, né? Mas alguns bons anos depois, 70 anos depois, enfim. E aí é, de 1889, é de cunho liberal. Ela começa a se acirrar para promover a cisão entre esses dois grupos presentes em Salvador. Os primeiros queriam um aumento da exploração da colônia, os liberais portugueses, enquanto queriam a independência. Em 11 de fevereiro de 1822, o governo administrado pelo brigadeiro Inácio Luiz Madeira de Melo, tá, era um brigadeiro, deu vazão às disputas ao declarar-se fiel a Portugal. Então, o que acontece? Em fevereiro de 1822, antes da declaração de independência, pelo Pedro I, tá? Começa aqui um movimento. E aí? A gente quer. A gente, quando ainda era o príncipe regente, que ele vai. A família imperial vai embora, né? Deixa ele aqui. Aí depois que está tendo a rebelião do Porto, lá em Portugal, eles têm que voltar. Certo? Isso é uma parte da história que não vai cair, então não lembro direito. Os primeiros. Você fica aqui um príncipe regente, jovem, com uma sociedade aristocrata querendo crescer, com a Inglaterra, cortando o tráfico negreiro, que era dinheiro, o plantio açucareiro caindo, sem mão de obra para alimentar, o tráfico interprovincial começando, a força do Sudeste começando. Você fica aqui com um Salvador meio abandonado, aquilo começa a ebulir. E aí vem o brigadeiro
o regente, né, o governador local, o administrador local da província, pega e declara que é fiel a Portugal. Isso aí vira uma panela de pressão, peixes a explodir. Tá? Aí Madeira de Melo decide, muito bem decidido, dia 19 de fevereiro, fazer uma revista na tropa. Isso aí arrebentou com o ânimo. E começou um levante na cidade. Tá? Agora é isso. Quando começa, pensa, na cidade ebulindo, gente na rua, os caras pegam, em vez de o tal do Madeira de Melo tentar chamar a elite, segurar aquilo, até que Dom Pedro... Não, ele pega e começa a invadir casa e matar gente. E aí tem um episódio muito interessante que vocês têm que saber, eu demorei para saber, mas tem que saber, que é o episódio que marca a história da independência da Bahia, tá certo? Que pode cair sim, que é a invasão de um grupo português ao convento da Lapa, que resultou no assassinato da abadesa Soror Joana Angélica. Joana Angélica, inclusive, o fórum fica muito próximo, o fórum aqui, o fórum, né, o tribunal do júri, onde fica o tribunal do júri, agora o fórum criminal fica longe, mas o fórum central, onde era o tribunal de justiça, enfim, fica próximo da Avenida Joana Angélica daqui. Então, por isso, você tem que aprender. Quem for trabalhar em Salvador, necessariamente fazer júri comigo aqui em Salvador, vai ter que saber o caminho. Já no curso de formação, vocês vão fazer júri, muitos júris comigo, e aí vai ter que saber o caminho do fórum, onde fica o tribunal do júri, os júris daqui da capital. Tá, são quatro, quatro, várias tribunais do júri, mas só dois salões. E aí fica considerada a primeira mate. Tá? A gente vai falar dela, tem uma frase célebre, eu até coloco aqui no slide, no segundo slide, por trás de bandidos, reza a lenda que ela, reza a lenda não, os documentos históricos, que ela é uma abadesa, os caras vão invadir o convento, né, que ela tá, aí Portugal, os portugueses vão para matar todo mundo, e elas ficam, ela fica na frente, segurando a porta, para trás bandidos, respeitar a casa de Deus, só entrarão por cima do meu cadáver e morre. Tá? E aí eles passam por cima do cadáver dela e não fica. Então se atribui essa frase a ela. Se vocês lerem alguma coisa nesse sentido, pode, tenho certeza de que é atribuída a ela. Além dos centros urbanos do interior, o movimento separatista ganha força ali, Cachoeira, tá? São Francisco, Cachoeira, São Francisco do Conde, São Sebastião do Passé, que é o Recôncavo Baiano. Aonde está? Percebam que é uma aristocracia baiana. Ela está lá, percebam que também ganha força. E aí Madeira de Melo, mais uma vez, em vez de aliviar, manda a tropa para Cachoeira e apenas dá um bota-fogo, né? Bota-fogo na fogueira. Aí todo mundo começa, mobiliza a favor do reconhecimento do príncipe regente como imperador Dom Pedro. Isso começa a ebulir. Isso aí em fevereiro, março começa, tá? Apesar da declaração da independência, as lutas se seguiram pelo Recôncavo Baiano e pela cidade de Salvador. Os brasileiros, inconformados com a violência do governador Madeira de Melo, muito violento, proclamaram a formação da Junta Conciliatória de Defesa, instituída com o objetivo de lutar contra o poderio lusitano, que já contava com mais de 700 homens. Por fim, com a ator das tropas militar britânico, Thomas Cochrane Lorde, é um Lorde, tá? Lorde, as tropas fiéis a Portugal acabaram sendo derrotadas em 2 de julho de 1823. Então, tenham na cabeça. E outro detalhe que eu tenho que dizer, as tropas baianas tinham apoio de um militar chamado General Labatute. A ele que comandava esses mais 700 homens. E esses caras fizeram um desastre. Então, quando a gente fala que a independência do Brasil não foi marcada por movimentos violentos, foi sim muito marcada por movimentos violentos aqui na Bahia. Tá? Para trás, bandidos, respeitai a casa de Deus, só entrarão passando por cima do meu cadáver. Revolta dos periquitos. Tá no edital, tá? Por isso que eu trago. Coloco, é capaz, como no último concurso, salvo engano, caiu alguma coisa de questão de concurso, caiu sobre a independência da Bahia, pode ser que caia alguma coisa da revolta dos periquitos. Quem eram os periquitos, pessoal? Periquitos eram... vamos lá. Então, vamos pensar naquele modelo de sociedade, né? Você tinha os
os militares de baixa patente, tá? Que aí alguns ficaram do lado de Portugal, outros ficaram ao lado do governo, futuro governo imperial, essa época ainda não se sabia, era um príncipe regente que ainda estava com apoio para fazer o grito do Ipiranga. Pensem que as notícias chegavam a cavalo, eram longe, Salvador, hoje é longe de São Paulo, imagina o tempo que demorava para chegar a notícia de que estava tendo uma revolta, que estava apoiando. Então começou em fevereiro aqui, certamente chegou lá perto do grito do Ipiranga. Bom, mas o que a gente tem que considerar? Quando começam as guerras e as revoltas pela independência aqui, você tem que necessariamente, você tem um povo negro oprimido. É basicamente o que aconteceu na Guerra de Secessão. Tá? Você tem um povo negro oprimido por uma escravidão. Você tem um povo negro sofrendo pela escravidão. E você tem necessariamente uma mão de obra, uma mão de muitos que vieram de sua terra natal, já com o conceito de luta e de briga, muito forte, muito arraigado. Muito forte, muito arraigado. Para ali para poder lutar pela independência. Então, o que você tem? Você tem umas tropas formadas por soldados negros. Que aí, quando se vêem vitoriosos, quando se vêem vitoriosos numa guerra pela independência de um país novo, de um novo mundo, começam a ter ideais de liberdade. Eles eram negros escravizados que lutaram pela independência de um país que os escravizava. Mas que esse país que poderia se fosse liberto, são chamados de periquitos, porque eles, o afardamento deles era verde. Então eles tinham o ideal, a revolta dos periquitos é o ideal de liberdade. Ah, não vou ficar escrevendo, não. É muito chato escrever esse negócio. É o ideal de liberdade, tá? A cor é verde, por isso são chamados de periquitos. São o terceiro batalhão de caçadores do exército. Ah, eles eram o terceiro batalhão de caçadores do exército. Tinham roupa verde, por isso eram chamados de periquitos, por isso a revolta dos periquitos. O comando já desconfiava, tá? Que eles, que esse grupo, estava se juntando à Confederação do Equador. Confederação do Equador era um movimento que já se formava após a declaração de independência. Vocês têm que saber isso, porque a Confederação do Equador é tratada em outras rebeliões, como Sabinada, como revoltas, né? Elas têm muita influência da Confederação do Equador. Já existia uma desconfiança de que haveria um momento, esse movimento emancipatório, tá? E antimonárquico lá nesses estados mais ao nordeste do país, e que esse batalhão era fiel a esse movimento. Que eles queriam realmente que a gente saísse e virasse abolição, tivesse abolição, não tivesse mais escravidão ou escravatura, ou escravismo no país. E também não tivesse mais monarquia. Que não era um movimento bem-vindo, né? Portugal, no Brasil, Dom Pedro queria ser imperador. Afinal, era um território muito grande. Eu acredito que na época também nem se pensava em como você conseguir fazer a gestão de um território tão grande quanto esse, quanto o nosso, sem ser uma monarquia. É diferente dos Estados Unidos, né? Mais para frente a gente vai estudar os movimentos federalistas aqui no país. Vocês vão ver que, mais para frente que eu digo amanhã, né? Que hoje já está acabando. Que é a famosa divisão, vocês que estudam direito constitucional e deve cair direito constitucional. Eu tive uma matéria na graduação chamada Direito Constitucional Estadual. Aí você aprende que era a questão de federação centrípeta, uma de dentro para fora, outra de fora para dentro. Mas os Estados Unidos eram estados soberanos que se juntaram em 13 colônias e fizeram um país. Aqui não, aqui era um poder central, capitania hereditária, depois vira um governo central geral, e aí depois forma aquele modelo de federação mais para frente. Então isso tudo acaba fortalecendo sempre o poder central.
E não é diferente. Então você tinha a Confederação do Equador, que era um movimento que queria antimonarquia. E desconfiava-se que este batalha, terceiro batalhão de caçadores, era fiel a esse movimento. Tá? O levante começa em 21 de outubro de 1824, que é um ano mais ou menos depois da independência da Bahia, que é em 2 de julho de 1823, com a transferência do major, que eles eram fiéis. O major, inclusive, interessante, que esse major é transferido para Pernambuco. E não leva o batalhão. Só vai o major. Tá certo? E aí, me confundi. Tanta informação, ó, pra você ver, hein? Ele vai para o Rio de Janeiro, que vai para Pernambuco depois é o próprio batalhão. O batalhão vai para Pernambuco depois. Ele vai para o Rio de Janeiro. E esse movimento dura mais de um mês, tá? Tomaram a cidade de Salvador com muita violência. Pensem que com um movimento de muita violência, então isso é capaz de cair algum texto. Movimento com muita violência, que tomou Salvador logo após a independência. Pode ter alguma coisa nesse sentido, tá? Pode ter. Foi apoiado por outros batalhões de negros, assassinando o governador das armas, coronel Felisberto Gomes Caldeira. Essa foto aqui é do assassinato do Felisberto Gomes Caldeira, tá, pessoal? Essa foto aqui é bem para demonstrar aqui como foi o assassinato, enfim. O alvo do ataque eram portugueses, defensores da monarquia e até os comerciantes. Afinal, parte da população pobre se juntou ao grupo militar para saquear diversos estabelecimentos. Pense que Salvador passava por uma crise financeira muito grande, muito, tá? E aí eles não queriam a transferência, não gostaram da transferência lá em 1700 e tanto, quando chegou a família imperial, né? Pouco antes. E aí, passando necessidade, um monte de negro liberto, classe média baixa, começa a saquear os comércios da região. Os proprietários também se juntam com os portugueses para financiar a retomada da cidade. Após o conflito entre tropas e negociadores dos dois lados, os revoltados se rendem um mês depois. Tá? Eles são transferidos para Pernambuco, interessante, é onde estava lá se formando a Confederação do Equador, isso talvez caia. E por que que os grandes proprietários baianos se juntam para financiar o fim? Porque estava a Revolta dos Periquitos, é um momento de reconstrução da cidade, né? Tudo mais devagar, um ano, um momento de reconstrução, depois das batalhas, da Guerra de Independência, capital longe, aristocracia mexida, já vinha da herança da Conjuração Baiana. Vocês veem que todos esses movimentos são sempre herança da Conjuração Baiana, onde tudo começa, e não tiveram apoio da grande aristocracia, e eles quiseram acabar com o movimento da Revolta dos Periquitos. Questão de concurso, as lutas pela independência da Bahia foram revestidas de acirradas polarizações políticas e tensões sociais. Um episódio que evidencia as forças militares envolvidas, parte do impacto social desses conflitos. Impacto social. Pense na sociedade na época. Crise financeira, escravidão urbana, muito forte. Então você tinha libertos convivendo com escravos, ausência de feitores. Isso é muito importante para a gente entender a dinâmica mais para frente de algumas outras revoluções, como o Malés, como a greve, como sabe nada, a gente entender como era. A questão de não ter o feitor na cidade deixava realmente o escravo convivendo com aquele recém-liberto e muito em contato com a cultura. Você quiser destruir, e como a gente fez, e esse livro do Laurentino mostra bem, se você quiser destruir a cultura de uma pessoa, você não deixa ela ter contato com essa cultura. A partir do momento que você deixava esses homens mais soltos na cidade, eles só tinham que bancar financeiramente, essa cultura, esses conflitos, essas tensões sociais, elas se aumentam demais. Vide o que a gente vive hoje na sociedade baiana, no território da Bahia. O conflito social que vem nessa época. Para quem vai entender um pouco de criminologia aplicada hoje, o que a gente tem é uma população socialmente tensa, com conflitos históricos vindo desta época. Afinal de contas, o retrato da sociedade de Salvador e o retrato da sociedade urbana na Bahia é o mesmo retrato que a gente tinha nessa época.
mesmo retrato que a gente tinha nessa época. Um pouco diferente, talvez, mas ali eu penso que muita herança. E aí você precisa criminalizar uma certa população, usar o direito penal, e aí vou trazer um pouco das ciências criminais, usar o direito penal para criminalizar essa parte. E aí você tem esses conflitos, você gera esses conflitos, que hoje não são revoltas populares, e sim criminalidade urbana. Tá? E sim, hoje o conflito é a criminalidade urbana. E as forças não conseguem segurar. Essa é uma das explicações. A outra é que o direito penal apenas força esses conflitos. É outra explicação. Tá? Cerco a cidade de Salvador sitiada durante aproximadamente um ano por tropas brasileiras que buscavam expulsar o exército português que ali se instalara, resultando em grande desabastecimento de viveres e sofrimento para a população. Fato. Fato. Quando Madre de Melo entra em conflito, você tem ali, né, a Bahia não querendo, basicamente Salvador, não querendo se independizar. Lembrem, né? Toda essa história se passa sempre ali, naquele pedaço recôncavo baiano, né? Então tá aqui Salvador, Farol da Barra, que sobe, aqui desce, tem esse pedaço aqui, tá? Resultando em grande desabastecimento. Essa é a resposta do gabarito. A ocupação da vila de Cachoeira por forças portuguesas, momento culminante da Guerra Civil, tropas monarquistas independentes, levou a alforria coletiva de milhares de cativos. Não, né? Todo mundo sabe que não. Que a fim de que se integrasse como soldado. Não, eles se integraram sem alforria, o que inclusive, né, gera a Revolução dos Periquitos. A rendição das tropas portuguesas, encabeçada por Pierre Labatute, após os ataques contundentes às tropas brasileiras sob o comando de Tomás Cochrane, tá? Que, na Batalha de Pirajá, arrasou o Centro Velho e deixou milhares de mortos. Tá? Arrasou... não, essa batalha não é no final, tá? Essa batalha não é no final. Tomada do Forte de São Pedro com a vitória das tropas portuguesas sobre os constitucionalistas. Né? Isso é mais para frente na revolta confederalista, na República Iguanais, que, né, é esse episódio histórico que é um pouco mais para frente, a gente vai aprender amanhã. E a formação da Junta Conciliatória de Defesa representando a união entre os constitucionalistas. Não é constitucionalista republicano de forma alguma, com as forças do Império Brasileiro. Nada, esses dois estavam bem ressentidos. Que declararam a guerra de ampla participação popular, qual teve destaque a militar Maria Quitéria de Jesus. Tá? Então é a resposta do gabarito, é A. Essa é a resposta do gabarito. Eu confesso que eu, no lugar de vocês, eu ficaria entre A e C. Mas era a resposta do gabarito. Tá certo, pessoal? Dica de concurso que pode cair. Maria Quitéria de Jesus, tá? Maria Quitéria de Jesus, nascida em 22 de julho de 1792, morreu em 1853. Foi a primeira mulher a fazer parte do exército brasileiro. Considerada heroína da independência, a baiana fingiu ser homem para poder entrar nas Forças Armadas. Tá? Jovem Maria Quitéria juntou-se às tropas e lutava contra os portugueses. Ela utilizou o nome do seu cunhado, ficando conhecida como Soldado Medeiros, que somente homens faziam parte do exército. Existe essa... Ela é muito famosa em Feira de Santana. Tá? Ela nasceu numa cercania de Feira de Santana. E para vocês que estão aí estudando história da Bahia, história local, é uma pessoa muito importante para quem vai trabalhar. É uma figura muito importante, tanto na independência, né? Existe esse mito atrás do nome dela, e para quem vai trabalhar na Princesa do Sertão, que é Feira de Santana, onde eu passei um ano no começo da minha carreira. Pessoal, volto a dizer, vou aqui voltar, tá? Não vou entrar no próximo assunto, que é cangaço na Bahia. Nós temos mais um tempinho de aula que eu vou querer conversar com vocês aqui sobre. O que, que é? Aqui eu consigo... Ah, eu consigo voltar para o slide 2, que é onde está o meu nome e meu Instagram. Me sigam no meu Instagram, eu dou várias dicas. Sigam aí o Estratégia, que é um grande curso, tá? Fiquem com calma, façam provas, façam muitos testes, estudem mais uma vez, releiam essa matéria, revisitem esse webinário de hoje. Amanhã tem mais, amanhã a gente tem mais 3 horas de webinário, que eu vou trazer o resto do edital
Tentei. Tem um PDF do Estratégia, que é a aula 00. Não traz tão detalhado, mas traz um panorama da sociedade. Fala bem de unidade de produção. Eu acho que vale a pena vocês, sinceramente, dedicarem um pouco do tempo de vocês. Uma matéria de extrema importância para o trabalho, mas, sinceramente, é uma matéria de extrema, extrema importância para a prova. São 8 questões de graça que vocês têm. 8 questões de graça, que vocês entendendo, decorando um ou outro nome, mas entendendo a dinâmica, porque eu lembro que na minha época de prova, de concurso, não nessa da Defensoria da Bahia, caía atualidades. Atualidades realmente é mais difícil, você vai ter que ficar vendo televisão, você vai ter que ler jornal todo dia. Nada, isso você consegue aí, assistindo esse webinário, uma vez, duas vezes, você lendo o material do reta final, você consegue resolver as 8 questões com facilidade. Com muita facilidade. Não precisa ler o livro do José, vou colocar aqui, não precisa ler o livro do José, João José Reis, não precisa ler o livro do Walter Fraga, não precisa ler o livro do Luiz Henrique Tavares, o História da Bahia, é mais completo, você acha até uns PDFs dele na internet. Você assistindo esse webinário, você lendo o material do Estratégia, e saibam, quem estudou na Bahia e fez um bom segundo grau, já tem um pouco dessa base, é só puxar. Então, quem é de fora, dê uma dedicada, vale a pena, são 8 questões que vocês vão conseguir matar numa boa. Uma prova aí, que a nota de corte deve virar 60%, 70%, 75%, você tem 8 questões dadas, e é isso. Direito penal, que você estuda aí, desde que você começou a estudar concurso, processo civil, tudo 10 questões, uma dessa daí, então vale a pena dar dedicada a essa matéria. Meu Instagram está aberto, me pergunta o que vocês quiserem, venham ao meu Instagram, venham à Estratégia, venham pela Estratégia. Professor Marcos também, que é o coordenador desse curso de reta final da Defensoria da Bahia. Tem outras defensorias vindo aí. Vamos lá, pessoal. Agradeço muito, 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 muito a companhia de vocês. Amanhã tô de novo aqui. Foi um prazer. Vocês estiveram um pouco comigo aqui dentro de casa. Não dá, eu queria levar o computador para vocês verem a vista, mas lá no Instagram, daqui a pouco eu vou postar aí uma foto do Farol da Barra. Valeu, pessoal. Obrigado. Obrigado aí, Rafael, pelo apoio técnico. E amanhã a gente está de volta, pessoal. Valeu!